Bom, boa noite a todas as pessoas. Obrigada pela presença. Sejam muito bem-vindas. A SAF continua hoje com a palestra Você é capaz de ouvir o canto do besouro? Herbert Marcuse, Donna Haraway e o problema da natureza natural, da professora Marília Pisani, a quem agradeço especialmente em nome da comissão organizadora. A professora Marília Pisani é doutora em filosofia, professora permanente do Departamento de Filosofia da Universidade Federal do ABC, coordena o grupo de pesquisa Nexus, Teoria Crítica e Pesquisa Interdisciplinar, Sudeste, é coordenadora adjunta do projeto de extensão Princípios Básicos e Práticas de Agricultura. Despertar das sensibilidades para os cultivos da terra. É membro do Laboratório de Pesquisa e Ensino de Filosofia, do GT Filosofia e Gênero, da ANPOF, e compõe a coletiva Uirapuru. No final da palestra, teremos tempo para perguntas. Quem quiser perguntar, por favor, sinalize pelo chat. Agora, então, eu passo a palavra à professora Marília Pisani. Olá, boa noite. Me ouvem bem? A voz está passando aí pelos cabos elétricos e chegando a vocês todos cabeados aí do outro lado. É uma emoção muito grande estar com vocês hoje, por diferentes motivos. Durante esse período de pandemia, eu acho que é a primeira vez que eu participo de um congresso, ouvindo os trabalhos, ouvir os trabalhos da mesa da tarde, com tanta gente e, sobretudo, sendo um espaço de troca, muito mais do que a exposição de um argumento meu fechado numa live no YouTube, por exemplo, né? Que produz esse caráter de imagem, mas permite poucas trocas. Então, eu vim para cá hoje com muita alegria por estar neste formato e que a gente possa ter nessa noite uma oportunidade de conversa sobre alguns temas que eu vi pela mesa da tarde, que atravessa ali todas as falas, e eu fiquei muito feliz de ouvir. Também é muito difícil fazer online para mim, porque eu sempre dependi muito da experiência do corpo e da presença, do cheiro, sentir o local, sentir a energia do espaço. Eu sempre fecho minhas falas na hora que eu sento na mesa para falar. Nesse caso, a gente não tem essa possibilidade, então eu acho que cria um grau de desconexão e um pouco de abstração das palavras, que eu não sei nem como saber que está chegando, se eu mudo de argumento, se eu não mudo a partir dos corpos de vocês, né? Então, eu tomei a decisão, então, de fazer uma fala em que vocês devem se perder. Isso significa que eu vou fazer uma fala com diversos giros, com diversos momentos, e que se vocês se perderem, não, entendam que não é uma falha pessoal, é em parte intencional, em parte eu não saberei fazer de outro modo, né? Eu não estou com um argumento totalmente encadeado, eu não tenho a intenção de vir aqui dar apresentar uma tese, né, baseado em argumentações bem encadeadas. Eu vou fazer uma montagem de momentos diferentes de uma construção intelectual, mas também, sobretudo, vivida, que, ouvindo a fala da Renata apresentando, né, o que eu fiz nessa vida, eu acho que nós vamos passar por todas essas etapas, né, hoje. Eu sou professora da área de ensino de filosofia, no curso de filosofia da Universidade Federal da ABC. Isso significa que, depois de fazer um doutorado em filosofia, eu fui para a área de ensino, da educação, e tomei isso como um espaço de ação, de ativismo também, espaço da sala de aula, né? Então, há muito tempo eu não faço uma fala nesses termos que eu vou fazer aqui hoje. Sobretudo, e isso eu agradeço à Renata, foi culpa da Renata, sem dúvida nenhuma, que eu vou, né, aceitei vir aqui então falar de Marcuse, né, que eu já não falo já há bastante tempo. Então, eu volto a insistir, vocês vão se perder no caminho dessa argumentação. Então, vamos junto nessa. Isso significa que vocês podem anotar coisas. Se vocês se perdem, a gente pode puxar, pode retomar. E eu vou precisar muito dessa interlocução com vocês hoje. O título
desse ensaio palestra, você é capaz de ouvir o barulho do besouro ou o canto do besouro? Vem de um trabalho com a coletiva Irapuru, que é uma coletiva formada, então, por um encontro, né? E eu acho que o encontro é um elemento fundamental do pensamento, da vida intelectual, né? Um encontro entre pesquisadores independentes e algumas mulheres seringueiras, que permitiu um intercâmbio entre pesquisas, enfim, eu sou da filosofia, uma antropóloga, uma da literatura, uma das artes, e a gente foi convidada, então, por uma mulher seringueira, que é a Dercy Teles, a ir até a Reserva Chico Mendes para registrar a conversa com mulheres seringueiras, para que a gente pudesse, então, nesse trabalho de memória, entender o que é que aconteceu na Resex desde a morte de Chico Mendes, né? E aí a gente vem fazendo um trabalho em torno disso. Isso foi em 2018. Depois de 2018, a gente teve um momento político, enfim, que nós estamos até hoje, né? Então, em 2019, a gente tem a eleição, então, do Bolsonaro, e isso começou a trazer um giro bastante dolorido em relação a como que nós vamos encarar as condições de sobrevivência daqui para frente, né? Quer dizer, se num primeiro momento, eu lembro, né, em 2016, no Vale do Anhangabaú, quando a gente tem aquelas cenas do impeachment, as falas, quantas pessoas entraram ali num processo de desespero muito profundo, né? Todos nós entramos, né? A pergunta é, como que as pessoas fizeram em outros tempos para seguir adiante, né? E foi assim que um besouro me procurou e me contou uma história, então, uma história que eu vou contar para vocês ao final desta viagem. Então, eu comecei por esse título, é um título que vai narrar, então, um percurso, uma viagem, que é permeado de encontros e, como todo encontro, ele faz com que a gente se desestabilize, que a gente se perca quando a gente pensa que encontro é mais do que identificação, né? Eu posso encontrar alguém e entender muito bem o que essa pessoa fala, mas eu posso encontrar alguém que me diz algo que eu não tenho, né? Que me desestrutura. O encontro com o besouro é dessa natureza. É encontro com algo que nos desestrutura, né? Não se trata, portanto, de pensar o besouro como um ser da natureza, mas como alguém que... como um sujeito, né? E aí vem daí, então, a ideia de pensar o problema da natureza natural. Mas para chegar no besouro, então, que é a terceira parte dessa fala, eu vou fazer um trajeto buscando a gênese desse problema, né? De como que a gente pode pensar, então, a natureza de uma forma mais complexa, porque a minha hipótese, e foi o que eu descobri com as mulheres seringueiras no Acre, a noção de natureza ou da floresta como algo natural, ela é um elemento fundamental dos processos de colonização e da violência política, dos processos de racialização que a gente vê na Amazônia acreana. Então, ali fica evidente o quanto que essa cisão natureza e cultura, ela funciona dentro de um projeto epistemológico e político, então, que marca aí a própria colonialidade, né? A própria ascensão do o projeto imperialista, o capital e assim por diante. Mas a base, então, dessa possibilidade de conseguir enxergar e de conseguir ter essa escuta, para mim, está no Marcuse, e eu gostaria de compartilhar com vocês aquilo que eu acho de mais interessante, então, que eu encontrei no Marcuse para me levar a pensar ou a me perguntar sobre essa noção de natureza como um projeto político, né? Esse é um dos argumentos mais criticados do Marcuse, né? O Habermas vai criticá-lo, o Gerard Lebrun vai chamar o Marcuse de tecnofóbico, acho que o Ricardo Terra também vai chamar, né, de um romântico, né, ensandecido, né? Enfim, tem várias falas para caracterizar o Marcuse, especialmente por um dos argumentos do Marcuse, que é um dos argumentos mais difíceis, que é a gente precisa de uma nova ciência, de uma noção de uma outra noção de natureza que sustente um outro projeto científico. Então, quando o Marcuse está fazendo isso, ele está, de novo, articulando epistemologia e política. E onde que está esse argumento? Onde que é o coração, então, desse problema no Marcuse? Eu vou... enfim, como a Renata apresentou já tarde, o Marcuse já nos textos iniciais, lá em 32, já com contato com os manuscritos econômico-filosóficos, né? Ele já vinha pensando, então, ali uma noção de uma natureza como uma esfera produtiva, né? Uma esfera ativa, né? Depois, em 32, na tese de doutorado dele, que ele fez sob orientação do Heidegger,
que é a ontologia de Hegel e a fundamentação da teoria da historicidade, o Marcuse vai buscar um conceito de vida, puxando ali do Aristóteles, os textos do jovem Hegel, pensando a vida como esse espaço de potência. Já em 1932, portanto, Marcuse está no coração de um debate que fecha o século XIX com Dilthey, que é essa oposição então entre espírito e vida, né? Ou então como que o espírito se faz vida, desculpa. A oposição entre ciências da vida e ciências do espírito. É basicamente isso que ali está em questão. Então, Marcuse acompanha esse debate com Marx, com Hegel, com o próprio Heidegger. Enfim, aí o Marcuse vai para os Estados Unidos, a gente tem todo esse contexto da chegada dele nos Estados Unidos, em que ele vai encontrar, então, uma... saindo da Alemanha nazista, em que ele viu o que significa um projeto científico politicamente implicado, ele vai encontrar nos Estados Unidos a consequência desse projeto científico politicamente implicado num grande projeto de sociedade, que é a sociedade americana, nessa idade de ouro do consumo, né? Então, nos Estados Unidos, o Marcuse tem dois textos que são, vamos dizer, os fundamentais ali, os mais conhecidos, Eros e Civilização, que é onde o Marcuse vai pensar nessa oposição, não, mas nessa tensão entre a primeira e a segunda parte do livro, né? A gente tem a primeira parte, é a descrição da sociedade repressiva. A segunda parte, a descrição da sociedade livre, né? O Marcuse mantém sempre essa tensão. É como se, para o Marcuse, a gente não conseguisse dizer o que é ruim se a gente não tiver uma noção de bom, né? Então, ele sempre trabalha nessa tensão entre uma utopia que é concreta porque ela emerge a partir das possibilidades que estão dadas, né? Então, o Marcuse analisa na sociedade repressiva, como Freud, ele vê o lugar do corpo, o lugar de como que a civilização moderna, a civilização ocidental, ela foi reduzindo as possibilidades de investimento de catexias libidinais, né? Quer dizer, o que ele está falando, a possibilidade de investir, nos termos do Marcuse, com alegria, nas práticas da vida, né? É como se essa esfera libidinal ampla, que constituía para o Freud a corporeidade do bebê, por exemplo, na civilização ela se reduz a uma sexualidade monogâmica, heterocentrada e assim por diante. Então, tudo se genitaliza, é o que sobra da libido, é o sexo genitalizado, né, reprodutivo. Então, para o Marcuse, tal como para o Freud, isso tem tudo a ver com o mundo do trabalho, com o modo como se trabalha. Para trabalhar, você precisa desinvestir a catexia, as possibilidades de ter uma relação erótica com o mundo. A segunda parte do Eros e Civilização é onde Marcuse vai imaginar como é que poderia ser, então. E aí ele vai criar, então, esse sonho, enfim, essa imagem, né, que possa nos inspirar a uma sociedade livre. Então, ele vai pensar a transformação da sexualidade em Eros, é onde teriam os primeiros elementos para pensar numa discussão ecológica no Marcuse. Né? Eu citaria, sobretudo, o capítulo 8, que é o Imagens de Orfeu e Narciso, né? Que é ali onde, num textinho pequeno, em que ele coloca ali alguns elementos para a gente pensar o que seria. A pergunta do Marcuse é: se nós utilizássemos os conhecimentos técnicos, os conhecimentos intelectuais e materiais que dispomos hoje, seria possível diminuir consideravelmente a luta pela existência? Se isso acontecesse, como que o corpo se ressexualizaria? Como que a libido polimórfica se reinvestiria nas suas relações com a alteridade, com o outro, né, com outros, enfim? Então, essa é uma hipótese também bem importante para a teoria crítica do Adorno. Só é possível fazer crítica da fome quando a gente tem condições de eliminar a fome. O fato de que tenhamos todas as condições e isso não acontece exige a crítica social, né? Então, o Marcuse está... Eros e Civilização é um livro para pensar que possibilidades e experiências estéticas sensíveis seriam possíveis numa sociedade em que, de fato, o projeto técnico se desencadeasse para aquilo que teria sido pensado, né? Mas, enfim, entre 55 e 64, a gente tem alguns textos, mas o que me interessa aqui é o argumento, é o nó do argumento dele, é o argumento mais criticado do Marcuse, além do texto da tolerância, que a Rê apresentou, o segundo também, que vai bater muito nele, né? Então, eu queria pegar qual é o argumento central do Marcuse que vai fazer com que a gente tenha que ficar girando em torno desse conceito de natureza e que ele exija, então, ser pensado ou ser desdobrado para além dos anos 70, que é quando o Marcuse faleceu aí em 72, né?
Em 66, o Marcuse escreve um ensaio bem pequenininho, que a Renata me pediu um print dele, e aí, como eu mandei para ela, eu resolvi partir desse prefácio, né? Porque eu acho que aqui são quatro páginas em que ele condensa o capítulo 6 do Homem Unidimensional, que é esse livro de 64, O Homem Unidimensional, Estudo sobre a Ideologia da Sociedade Industrial Avançada, que é o argumento em que o Marcuse vai indicar então, a necessidade de uma nova relação com a natureza, né? Para o Marcuse conseguir pensar nisso, ele precisa, então, mostrar como que, na história do projeto tecnológico, como que foi sendo articulada a relação entre tecnologia e política, ou melhor, entre ciência e sociedade, né? Eu vou ler um trechinho desse argumento, porque o argumento mais clássico dele, que é o seguinte, ó, que é esse aqui. Estou na página 36 do Homem Unidimensional. Depois eu volto para o texto da ontologia à tecnologia. Nessa sociedade, vai dizer o Marcuse em 64, o aparato produtivo tende a se tornar totalitário no sentido em que ele determina não apenas as ocupações, as habilidades e as atitudes socialmente necessárias, mas também as necessidades e aspirações individuais. Desta forma, isso ofusca a oposição entre a existência pública e a existência privada, entre necessidades individuais e sociais. A tecnologia serve para instituir novas formas mais eficazes e mais poderosas de controle social. Na página seguinte, ele segue: à medida que esse projeto se desdobra, ele dá forma a um universo inteiro de discurso e de ação, de cultura intelectual e material. No meio tecnológico, a cultura, a política e a economia se fundem em um sistema onipresente que engole e rejeita todas as alternativas, né? Essa é a noção de sociedade totalitária que o Marcuse vê emergir com a tecnologia, que é como se nós não conseguíssemos pensar necessidades que não fossem já satisfeitas pelo mundo tal como ele está, né? Esse é o impasse da sociedade tecnológica para o Marcuse. Ela consegue satisfazer todas as necessidades que ela mesma permite fantasiar, mas ela não permite fantasiar necessidades ou aspirações para além do modo como a sociedade já está organizada. Se eu quero liberdade sexual, terás, né? Marcuse, em 41, escreve um textinho, Arte e Sexualidade no Terceiro Reich, é um epílogo de um texto sobre tecnologia de 41, em que ele vai analisar como que a libertação da sexualidade foi um elemento extremamente importante ali no momento de ascensão, ali em 45, 46, né? Ele vai trabalhar sobretudo com documentos, né? E aí ele vai desenvolver o seu conceito, portanto, de sublimação repressiva. Mas o argumento mais difícil do Marcuse é quando ele vai dizer o seguinte... Achei. A pergunta do Marcuse é a seguinte: será que esse objetivo totalitário, que essas condições de controle que a tecnologia nos apresenta, será que elas seriam inerentes à ciência nela mesma? Será que elas não correspondem muito proximamente às condições de experiência de uma sociedade na qual o método científico se desenvolveu? Ou seja, será que não há um paralelismo entre o modo como se usa a tecnologia politicamente e o modo como a própria ciência, em seus conceitos mais fundamentais e mais básicos, teria se desenvolvido? O Marcuse é o projeto então, do homem dimensional, é mostrar, então, fazer a demonstração do elo que existe entre a ciência matemática operatória, e aí ele vai pegar toda a galera, ele vai pegar o Heisenberg, o von Weizsäcker, filósofo da física, ele vai pegar mesmo Galileu, ele vai pegar os matemáticos, né? Isso é a segunda parte da obra, né? Então a pergunta é, será que não há um elo, então, entre a ciência matemática operatória e o capitalismo ascendente, né? Essa é a pergunta dele. Para ele, haveria, portanto, uma relação interna entre o desenvolvimento do capital e o próprio desenvolvimento da ciência moderna. Um dos argumentos que ele vai buscar está no Heidegger em alguma medida, né? Mas seria desnecessário. A gente consegue pensar isso no próprio Marx, a partir da noção de fetismo da mercadoria, que é quando a mercadoria ela abstrai, né? O que permite trocar
mercadorias que tenham corpos diferentes e a capacidade de abstração da corporeidade dela. Aí eu crio um equivalente geral, que me permite trocar água por roupa. Essa era a pergunta do fetichismo: como é possível que água e roupa possam ser trocados? O que é que equaliza corpos, necessidades que são diferentes? E aí vem a origem, então, do capital, enfim, do dinheiro, do sistema de trocas e assim por diante. Então, se o Marcuse é levado a um argumento de uma tal radicalidade, né, o que ele está acompanhando nessa história da razão que ele está nos apresentando, né, é o que ele vai chamar de uma, da emergência de uma tecnologia. Né? O que, que é até? Nesse textinho de 66 que a Renata queria ter acesso, o texto chama da ontologia à tecnologia. Né? Tecnologia, para o Marcuse, tem a ver com a autonomização da dimensão instrumental e, portanto, técnica dentro de um universo de pensamento e de logos. Né? Então, o que ele está... É como se, para ele, aquele universo de fins que constituiria todo o projeto técnico antigo, né? De pensar em Aristóteles, sobretudo, né? A noção de causa final em Aristóteles, em que fazer, né? O fazer material técnico, ele teria um sentido ou uma forma que está para além do próprio fazer, esse universo final de forma desapareceu. E o que eu tenho é o puro meio. Né? E a sociedade do puro meio, para o Marcuse, é a tecnologia. Né? O Marcuse é nesse ponto que a gente precisa desvendar a falácia, então, vamos chamar assim, dessa instrumentalidade como se fosse algo bom por si mesmo. Para o Marcuse, a noção de eficácia, de instrumentalidade pura, de técnica como algo neutro, para ele ela está inviabilizada, porque no desenvolvimento do projeto tecnológico, esta tecnologia foi a tecnologia necessária para um projeto de dominação do capital. Então, não teria neutralidade. Argumento difícil, complexo, não vou conseguir entrar nisso, senão não saio nunca mais. Mas, então, vamos só voltar para ficar com essa noção em relação ao debate aí dos anos 60 com Marcuse. Né? Tecnologia é o modo de pensar técnico em que o universo de fins, aquele mundo que poderia ser e que não é, sai do horizonte. O que a gente tem é um mundo de gestão. Né? O Marcuse já está falando nesses termos em 64. Né? Toda a parte, o capítulo 4, eu acho que ele vai analisar videogames de guerra, né? Ele já tá vendo como que essa é uma tecnologia que implica uma forma de dominação muito específica, né? Uma outra conceito importante desse período é a noção de tecnicidade, né? E aí é um texto que ele só usa isso nesse ensaiozinho de 66. A tecnicidade seria algo como um estado do mundo, né? Um modo de conceber a relação entre o homem e a natureza. Né? Enfim, é outro conceito também que daria para ser desdobrado, mas nós vamos então fechar com o diagnóstico final desse projeto tecnológico que o Marcuse está avaliando no Homem Dimensional, que é a ideia de que a gente tem uma sociedade de uma destruição produtiva e de uma produtividade destrutiva. Né? Essa é uma dialética de progresso em que o trabalho, o produto do trabalho, ele depende de um processo de escravidão. É uma sociedade que está o tempo inteiro atuando de modo contraditório. Né? Então, eu produzo mais e para isso eu destruo mais. Né? O tempo inteiro essas duas coisas estão juntas. No finalzinho, as últimas páginas do Homem Dimensional, o Marcuse vai lançar então essa ideia de que a gente precisaria de uma outra relação com a natureza. Né? Então esse é o ponto aqui que eu paro em relação ao próprio Homem Dimensional. Depois, ali nos anos 70, os textos que a Renata trabalhou hoje à tarde, eu vou citar especialmente dois, né? O Natureza e Revolução e o Ecologia e Revolução. Né? Ali vai ficar muito explícito esse modo como Marcuse tenta trabalhar ou historicizar o conceito de natureza. Né? Ele vai dizer que a natureza é uma entidade histórica. E como ela está dentro da história, ela, portanto, está dentro de um processo de dominação e ela também aguarda a libertação. Né? Então, Marcuse vai articular, a partir, inclusive, de uma crítica aí
ao próprio marxismo, né, essa noção de liberdade e natureza, né, que vai conduzir a ele, vai conduzir Marcuse, então, a uma crítica ecológica radical. O que eu estou tentando sustentar aqui é que para o Marcuse não é possível, e nós vamos ler isso, né, porque para o Marcuse a gente precisa de uma nova ciência com uma nova relação com a natureza, que para o Marcuse é impossível pensar qualquer possibilidade de uma ecologia capitalista, de um capitalismo verde, né? Para ele, é como se a destruição ecológica, num sentido existencial profundo, na relação mais intrínseca com a natureza, né? Ou seja, aquela que não toma mais a natureza como... a palavra que ele pega do Heidegger é a palavra Bestand, acho que é matéria disponível, né? Essa noção de uma natureza como recurso, como reserva de energia, que teria sido possível com o projeto moderno para o Marcuse, é o que faz da ecologia uma crítica radical da civilização moderna e da civilização capitalista. Então, eu volto a esse argumento fundamental. É porque a noção de natureza da ciência moderna exige uma matematização e uma abstração, tal como a própria história da mercadoria, que para o Marcuse é indissociável que uma crítica ecológica ela seja sempre uma crítica ao capitalismo, né? Eu teria algumas citações do Marcuse nesse sentido, mas eu vou pular direto para o Ecologia e Revolução. Então, o que o Marcuse está dizendo é que, contrário a essa noção de uma natureza como um objeto, ele vai propor, então, a natureza como um sujeito, né? Que tem um cosmos com suas potencialidades próprias, né? Possibilidades e necessidades, ela seria, portanto, portadora de valores objetivos, né? E aí ele fecha dizendo a natureza também aguarda a revolução, né? Esse é um argumento que no curso desse trajeto que nós vamos fazer atravessando Marcuse para chegar em Donna Haraway e aí até um giro que só vai ser possível a partir dessa tensão entre esses autores, né? Para Haraway isso aqui vai ser um problema, né? Eu não estou vendo vocês. Pronto, fico desesperado aqui. Para Haraway isso vai ser um problema porque no Manifesto Cyborg, que é esse texto dela de 89, ela tem uma passagem que ela critica o Marcuse ali, né? Ela está ali explicando por que o conceito de cyborg é importante para ela, como que esse é um conceito que vai abalar as oposições tradicionais entre natureza, cultura, técnica, humano, animal, humano. E ela diz, o Marcuse é um cara parceiro. Em que medida? Na medida em que ele entendeu que a crítica da sociedade industrial avançada tem que ser uma crítica radical, nesse sentido de apontar para a tecnologia como um projeto político. E mais, para Haraway é fundamental, não há neutralidade em projeto tecnológico nenhum. Essa noção de que a técnica é boa ou má, que depende do uso que se faz, é isso que está inviabilizado, né? Então, eu vou segurar esse argumento com essa mão, só para fechar dizendo que ela vai criticar, ela vai falar que Marcuse é parceiro, mas ele não entendeu muito bem essa coisa do corpo. Ele continua preso a uma noção de natureza. Esse é o ponto para Haraway que o Marcuse afunda, né? Ela segue com ele até onde dá, no diagnóstico do Capital, do Marx, mas aí ela fala o problema da natureza, ele continua preso ao referencial moderno. Mesmo ele sendo um dialético, né? Porque dialeticamente natureza e cultura estão sempre em relação no Marcuse. Mas ela fala, a gente não pode nem sustentar nesses termos mais. Ela vai propor para a gente uma palavra que é natureza-cultura, humanimal, humusidades, já fundindo essas oposições numa coisa só. Né? Tanto é que a noção de trans para ela, o trans mais trans e revolucionário de todos os trans é uma bactéria. Que é a mixotricha paradoxa, e nós vamos ver isso já. Mas eu volto para esse argumento fundamental, que até já esqueci, da neutralidade. Ai, caramba, qual que era o argumento que eu segurei na mão? Escapou. Tá, então eu volto para o meu... Calma, era a questão da neutralidade, então, porque sim, então ela vai dizer, a gente segue com o Marcuse, mas o Marcuse não foi suficiente nessa questão da natureza, ele é legal em relação à sociedade industrial avançada, não vou lembrar.
Você fala da questão do corpo, Maria. Então, aí era onde a gente chegava, era o argumento dessa mão era do corpo, mas nessa mão era o argumento que tinha a ver com a crítica da civilização, da sociedade. Lembrei. Por que que a questão da crítica da neutralidade é essa ideia de que eu tenho uma técnica, essa técnica é neutra, o bom e o mal é aquilo que se faz com ela, esse é o ponto que a crítica da neutralidade vai tentar desmontar. Seja com Hans Jonas, seja com o próprio Heidegger, talvez até o Sloterdijk também faça isso, não me lembro ao certo. Mas o Freud, para mim, é quem deu o exemplo mais bonitinho e perfeitinho, que eu acho que é simples para a gente entender, lá no Mal-Estar na Cultura. Freud disse assim, inventaram, vou falar é o meu Freud, nos meus termos, tá? Inventaram um telefone. Nossa, que progresso incrível, né? Um telefone, posso falar, ligar para as pessoas, onde elas estiverem, né? Aí o Freud se pergunta, a tecnologia que inventou o telefone é a mesma tecnologia que inventou os navios de guerra. E esses navios de guerra são os que levaram meu filho para longe de mim e que, portanto, fazem do telefone uma necessidade para eu poder ligar para o filho que está à distância. Então, é como se tivesse um circuito em que as técnicas produzem as necessidades, né? Então, a tecnologia não é boa em si mesma. A questão é, ela é boa em qual contexto social? Tem um smartphone que acessa rápido, violentamente, conecta tudo, todo mundo. É bom por quê? Porque nesta sociedade eu preciso desse aparato. Né? Então, olhar um objeto técnico é desmembrar quais são o objeto, ele não é independente das necessidades sociais que o produzem. Né? E por isso que esse argumento, a tecnologia ela é neutra, depende do uso que se faz, também não vai se sustentar. Isso é um grande debate em torno da bomba atômica, que é o grande caso que abre o livro do Marcuse. Né? A bomba atômica é o que dispara, de fato, logo na introdução. Né? E isso para Harari também vai ser muito importante, a gente vai ver logo mais. Mas então, sabendo então que para o Marcuse a técnica é sempre um projeto social e um projeto histórico, o que vai depender, o que para o Marcuse é importante é que a gente está de uma outra técnica. E se a gente está de uma outra técnica, a gente precisa de um outro circuito de necessidades. E aí, enfim, toda a transformação ecológica que ele vai propor, que ela é em duplo sentido, é uma transformação da natureza, Harari não vai gostar disso, né? Da natureza externa e da natureza interna também. Né? Então, eu vou pegar duas citações do Marcuse que são muito bonitas. As que eu fiz antes não eram tão, mas essas daqui são. Eu acho que elas vão nos colocar, então, no caminho para a gente chegar na Dona Harley. Para o Marcuse, então, haveria nessa noção que ele está desenvolvendo de ecologia e revolução, né? Ou seja, a ecologia seria sempre anticapitalista para ele. Ele vai se perguntar assim, por que nos preocuparmos com a ecologia, né? Aí ele diz, porque a violação da terra é um aspecto vital da contra-revolução, ou seja, as forças que querem evitar uma mudança qualitativa da sociedade livre, elas precisam violar a terra. A guerra genocida contra as pessoas é também ecocídio, na medida em que ela ataca as fontes e recursos da própria vida. Isso aqui foi escrito pelo Marcuse, se não me engano, em 77 ou 72. Eu vou avançar com mais calma, porque isso aqui é muito atual para nós. Não é mais suficiente dar um fim nas pessoas vivendo agora. A vida precisa também ser negada para aqueles que ainda não nasceram, queimando e envenenando a terra, devastando floresta, explodindo os diques. Esta maldita insanidade não vai alterar o curso final da guerra, mas ela é uma expressão muito clara de onde o capitalismo contemporâneo está, o desperdício cruel dos recursos produtivos na pátria imperialista, que está de mãos dadas com o desperdício cruel das forças destrutivas, enfim, o consumo de mercadorias. Esse é um argumento fundamental, por exemplo, para o Walter Benjamin. O Benjamin quer dizer, como é que o capitalismo, a possibilidade da gente utilizar a técnica para melhorar a vida efetivamente, ela é tão evidente, ela é tão presente, que eu preciso criar uma máquina que destrói tudo o tempo inteiro, para que ela não pare mais de girar, que ela fique constantemente girando.
Então, por isso que o Marcuse, a gente pode até tapar, a gente pode botar uma planta para tapar o rio que está poluído, a gente pode embelezar as fábricas, né, com várias flores, criar pequenos parques para aqueles que podem usufruir o parque, mas essa satisfação dentro do capitalismo, ela está enredada com a destruição de terras, com a destruição de nascentes, um pouco ali, ali nas margens, né, dos círculos de consumo. Então, isso é um elemento fundamental. Enfim, contudo, diz o Marcuse, a luta contra a poluição ela é facilmente cooptada. Enfim, era esse argumento, né? Não dá para salvar o meio ambiente sem fazer, de fato, uma mudança num sentido muito mais profundo. Eu vou parar no mais profundo, né, para indicar nesse sentido que para o Marcuse isso de mais profundo que ele chama é uma mudança existencial, né, no modo como nós nos relacionamos, então, com isso que se chama de natureza. Ele vai perguntar, né, ele coloca uma frase que é ajudar a natureza a abrir seus olhos e ajudar a pobre terra a tornar-se o que talvez ela gostaria de ser. O que é que a terra gostaria de ser? Essa é a pergunta decisiva que faz o giro, né, dessa crítica, então, no Marcuse. Agora eu começo a mudar a energia dessa fala, porque eu me empolguei demais. Fazia muito tempo que eu não falava de Marcuse, então fiquei um pouco aqui enlouquecida, né? Mas não posso deixar de dizer que para o Marcuse, como o colega já disse hoje à tarde, não é à toa que a luta antirracista, o feminismo, a ecologia e o anticapitalismo são os quatro elementos que ele articula, né, para essa mudança radical. A gente pode avançar isso. Esses são os quatro elementos de luta que os trabalhos da Haraway também vão se implicar diretamente, né? O Manifesto Ciborgue é um manifesto socialista, feminista, antirracista, né? Então, eles estão realmente num contexto muito similar em termos de debate, né? Então, eu vou fazer então, esse giro agora, indo para a dona Haraway, deixando os fios soltos para você se perder junto e para depois tentar amarrar lá na frente o que for necessário. Essa segunda parte, indo para a dona Haraway, eu vou para a dona Haraway sem fazer as mediações, sem explicar para vocês, aqui eles são igual, aqui eles são diferentes. Eu simplesmente vou acelerar como faz os besouros. Besouro africano é um besouro que ele faz uma bolota de esterco e aí ele corre, tipo, desenfreadamente, para levar até o buraco dele, né? E essa ação do besouro de pulir, ele pula qualquer obstáculo, ele se estrepa no caminho, mas ele não deixa de seguir em linha reta toda a vida, né? E, enfim, nós vamos ver o que é que guia esse besouro no final, mas nós vamos fazer como o besouro, nessa corporalidade besouro. Bota o exoesqueleto e segue. Nós vamos seguir reto e depois a gente vê o que é que ficou pelo caminho. A obra que me interessa da dona Haraway para essa nossa conversa de hoje é a obra Promessa dos Monstros, Políticas Regenerativas para Outros Impróprios e Inapropriados. Né? Tem um argumento que me interessa nela, que é um argumento que vai permitir fazer girar a crítica que ela faz ao Marcuse, dizendo para o Marcuse: Marcuse, você ficou muito preso a uma noção de natureza, a gente tem que ir além disso. O que a Haraway está indicando para nós e para o Marcuse é: a gente precisa sair da centralidade do antropos, para pensar essa transformação social. É como se para o Marcuse a gente ainda estivesse muito vinculado a uma noção de humano que ela vai rasgar com o trabalho dela, né? Então, a gente começa. O que me interessa é ver como que ela faz esse giro, então, para além de Marcuse. Se o Marcuse nos ajudou a mostrar que não tem objetividade nenhuma na ciência, que a tecnologia não é neutra, que a gente precisa girar a relação com a natureza, a pergunta que a gente avança com Haraway é: mas como é que a gente faz isso? Como é que a gente avança para além do projeto moderno? O Marcuse viu algumas coisas. Ele viu o movimento dos países do terceiro mundo. Ele acompanhou
a revolta dos Black Panthers e o movimento antirracista nos Estados Unidos. Ele viu que dentro do sistema e nas suas margens surgem imagens e possibilidades de um outro mundo possível. Mas o Marcuse, como um ocidental europeu, acho que não tanto quanto o Adorno, né, mas meio que eles giram em torno do próprio eixo, né, nessa noção de uma dialética do esclarecimento que nunca consegue romper para um fora. A minha hipótese é que a Haraway faz isso, e ela rasga isso de um modo bastante profundo, né? Pois bem, então interessa ver como que ela vai lidar com esse problema então da natureza e, sobretudo, como que ela faz isso. Porque o Marcuse continua num eixo narrativo em que ele está discutindo com uma filosofia, com uma noção de reflexão crítica, que a Haraway, nós vamos ver, ela vai abandonar. A forma pela qual ela vai lidar com esse problema é tão interessante quanto o que ela diz sobre esse problema. Né? E para um trabalho como esse vai ser muito importante a gente lidar com as imagens. Pois bem, esse texto Promessa dos Monstros, ele foi escrito nos anos 90, 92 especificamente, ou seja, é um contexto em que ela acabou de escrever ali em 90, o Promethe Vision, né? Que é um catatauzão em que ela vai mostrar como que a noção de raça e de gênero vão sendo engendrados dentro do discurso da paleontologia dos anos 50, né? E ela vai analisando isso através de imagens da National Geographic, sobretudo, né? Então, ela acabou de escrever isso, ela acabou de escrever o Simian Cyborgs and Woman, né? Simian Cyborg, chimpanzés, ciborgues e mulheres, a reinvenção da natureza em 91, que é da onde sai o Manifesto Cyborg, que é da onde sai o texto Gênero para o Dicionário Marxista. Um texto sobre vírus, eu esqueci o nome, sobre a biopolítica do vírus, que são textos que têm tradução em português, né? Então, esse é um texto de 91 que a gente tem bastante material em português, né? Mas esse texto, especialmente, ele não foi traduzido. Em português, a gente também tem um texto sobre antropoceno, que está na Climacon, e acabou de ser traduzido e saiu ontem, eu acho, o texto Simbiontes e Ciborgues, Viver Juntos na Nova Ordem Mundial. Ambos estão publicados na revista Climacon. Bom, enfim, esse texto vai permitir ecoar um pouco tudo que ela está fazendo nesses outros. Eu vou usar ele para isso. Então, qual é a proposta desse texto, do Promessa dos Monstros? É fazer uma viagem, né? Então, ela convida a gente para fazer uma viagem por meio de paisagens, e aí vem a palavra decisiva para nós. Paisagens artefactuais. Essa é a palavra decisiva. Né? É aí que ela vai girar essa noção de natureza. Né? Paisagens artefactuais, recusando uma percepção direta da natureza. Como se ela dissesse, cada vez que você tenta olhar para a natureza direto no olho dela, ela devolve a sua própria imagem no espelho. Para conseguir olhar para a natureza de um jeito sem naturalizar a natureza, eu preciso olhar para a natureza já buscando artefactualismos, sabendo que olhar para a natureza, falar sobre natureza, é produzir um discurso artificial sobre a natureza. É como se não tivesse neutralidade também nenhuma, ou naturalidade nenhuma, ao utilizar a palavra natureza. E aí, gente, todo o trabalho dessa mina é tentar mostrar como que biologia é metáfora. Então, desde os primeiros trabalhos dos anos 70, ela está fazendo isso. Né? Então, as metáforas do cristal, a metáfora da probabilidade, né? São sempre discursos artificiais para produzir uma política da natureza. Né? A questão para ela é que isso vai ter uma implicação política muito séria, sobretudo para os países subdesenvolvidos, né? Sobretudo para a Amazônia e África, no fundo, é o que ela vai nos mostrar nesse texto. Pois bem, então, avançando mais um pouquinho. Então, a Haraway, ela inventa alguns para conseguir olhar, quer dizer, como é que eu vou olhar para a natureza se eu não posso olhar direto no olho dela, porque senão eu só vejo a mim mesmo? Ela fala, a gente precisa de umas estratégias, a gente precisa de uns aparelhos de visão, uns instrumentos ópticos, uns dispositivos de posicionamento, o que são duas coisas, gente, é um modo de ver e um modo de estar corporalmente frente àquela coisa, é o conhecimento incorporado que ela fala. E nessa coisa, como que eu olho para a natureza nesse relance? Aí ela vai propor várias técnicas, ela vai propor o filtro ultravioleta, o olhar difrator, o olhar tentacular,
que é um olho que toca, porque ele é um olho na ponta dos dedos, né? Então, ela cria umas imagens que nos mostram como seria possível entrar de um outro modo nessas imagens da natureza. E nós vamos ver como ela faz isso. Nós vamos pegar um exemplo só hoje, que é um exemplo de uma imagem que ela vai fazer isso. A gente está só fundamentando essas giradas, enfim, que ela está propondo, né? E aí ela fala, nós vamos fazer tudo isso de um jeito modesto, mas não ingênuo, né? Modesto por quê? Porque ela não acredita que seja possível a gente ter algum tipo de teoria ou algum tipo de visão sistemática de conjuntos, né? Então, para Haraway, essa noção de pensar, a visão falocrática ou a teoria falocrática é a teoria que dá conta de tudo com grandes conceitos e que fala de todo lugar e de lugar nenhum, né? Então, as grandes categorias marxistas para ela são um grande problema. Quando a gente começa a usar capitalismo para tudo que é experiência histórica, a gente não consegue ver o que está acontecendo na própria experiência. Então, ela, a própria palavra antropoceno, ela fala, isso é uma piada, porque essa categoria também vai se tornar um negócio tão grande que a gente já não consegue mais ver a singularidade do que está acontecendo, né? Então, para ela é muito importante esse olhar de precisão que vai na coisa e desmembra essa coisa, tirando do particular as implicações mais gerais, mas sem fazer teorias totalizantes, né? Contra teorias totalizantes. E se impõe para quem faz filosofia um desafio, né, gente? Enfim, somos daí, né, treinados, né, a fazer teorias macro, né? Mas, enfim, abre também, na verdade, é um desafio e abre uma possibilidade incrível, né? Eu acho que o trabalho da Raquel tava bastante nesse sentido, né? De pegar, então, o caso, a zona crítica, uma obra de arte, né? Com obra de arte, acho que a filosofia faz bastante isso, mas, enfim, a Harry vai fazer com a National Geographic. Pois bem, então, avançando mais um pouquinho, então, em Harry, o problema da visão, ele é central, né? Mesmo o título é Primate Vision, né? No doutorado dela, né? Que é essa substituição, então, de uma visão falocrática por uma outra visão, que eu dei todos esses nomes, mas ela vai ser mais precisa. O que interessa para a Harry é a visão dos ativistas e dos defensores engajados nas lutas que importam. Ativistas e defensores engajados nas lutas que importam quer dizer as pessoas que estão nos territórios, que estão lidando diretamente com isso que o macro conceito como antropoceno diz, né? E aí ela vai dizer o ambientalismo, o antirracismo, o feminismo, o socialismo, enfim, né? E uma ciência implicada na sobrevivência da vida na Terra, né? Então, enfim, nós estamos aqui dentro dessa questão do olhar e como que isso é fundamental para desnaturalizar a natureza natural, né? Esse giro no olhar, então, serve para evitar olhar para essa natureza natural, né? E esse giro, ele é movido por uma necessidade de encontrar uma outra relação com a natureza, para além, da reificação, muito próprio ao conceito marxista, né? A noção de reificação é a noção de ser transformado em objeto, né? Como se o objeto fosse algo passivo. Tem uma oposição dentro do marxismo entre o sujeito ativo e a liberdade e a esfera das coisas e da necessidade. Portanto, né, passivo, ela vai dizer, isso aí já dá nó, isso aí já é sujeito moderno, está no centro do universo, né? Enfim. Então, pensar a noção de natureza para além da reificação e para além da noção de posse, de possessão, de tomar a natureza como recurso. Então, para além dos parques naturais, que retiram as pessoas dos seus territórios, e também para além dos grandes projetos de coleção de uma diversidade natural do meu museu, né? Então, aí, enfim, é isso. Nós vamos voltar a isso mais para frente. Então, o que é importante, então, para Harry é que há uma essência colonial e imperialista dentro dos projetos de representação que se consolidam numa noção de natureza. Como se a natureza precisasse ser representada. Né? Como se a natureza precisasse que um cientista falasse por ela. Né? Ela vai se perguntar nesse texto em algum momento, quem fala pelo jaguar? Quem fala pelo feto que foi desconectado da mãe como um ser no qual ele vive em coexistência, né?
o caso do aborto, ela é bem representativo das implicações violentas dessa noção de natureza natural, como se fosse algo que não tem subjetividade, portanto, desejos imanentes. Né? Então, para ela, toda essa noção de, uma, de natureza que a gente está acostumado é um projeto específico entre outros. Vocês viram que eu vou fugir da questão e só joguei e vou seguir adiante. E agora vocês vão me acompanhar no argumento fundamental dela sobre o artefactualismo. Vou até mudar a posição. Eu queria que a Renata me ajudasse, Renata. É, eu acho que eu já devo estar extrapolando os meus horários. Não, quer dizer, são 8 horas. Tá, eu comecei às 7 e pouco, tá? Entendi. Tô Sete e dez. A gente vai até às 9, é isso? Sim. Então, tá ótimo. Tem que acabar lá. Meia-noite, então, mais ou menos, tranquilo. Ótimo, então agora eu fico mais tranquilo. Então eu vou pegar o coração do argumento dela e eu vou pedir para vocês me acompanharem. Vamos lá. A natureza, agora vem, qual é o problema da natureza natural? A natureza não é um lugar físico do qual podemos deleitar. Eu vou ali na natureza, estou aqui na cidade, cansei. Né? Não é um lugar físico. E não é também um tesouro que podemos trancar e expor em nossas lojas ou coleções. A natureza não está escondida, portanto, não precisa ser revelada. A natureza não é um texto a ser lido na linguagem da matemática ou da biomedicina. Ela não é o outro que oferece uma origem, um reabastecimento, um serviço. Nem mãe, nem babá, nem escrava, nem matriz, nem útero, recurso ou ferramenta da reprodução do homem. A natureza é, portanto, um topos, um lugar, na dimensão retórica do espaço e do sujeito, em torno do qual se encontram temas comuns. A natureza é, propriamente falando, um lugar comum, um tópico de organização do discurso para recompor uma memória comum. Aquele lugar, enfim, ela vai indicar o lugar em que os deuses locais habitavam as encruzilhadas e os espaços partilhados. Abre aspas, eu continuo, a natureza é o lugar sobre o qual nós podemos reconstruir uma cultura pública. Se ela é um topos, por um lado, ela também é um tropos, uma figura, uma construção, um artefato, um movimento de desplaçamento, de deslocamento. A natureza não existe a sua construção. A frase famosa dela é: não se nasce organismo, torna-se organismo. Né? Para mostrar como que a biologia vai sempre produzindo uma noção de natureza que tem uma ancoragem que para ela deve ser pensada. Seguindo mais um pouquinho, para fechar o argumento dela. Fiel ao tropos grego, a natureza se relaciona a tudo aquilo que gira, e girando, nós orientamos a natureza tal como fazemos com a Terra, a matéria primeira geotrópica, fisiotrópica. Ficou difícil esse parágrafo, mas vamos mais um pouquinho. Topicamente, nós viajamos através da Terra, como num lugar comum. Discutindo a natureza, nós damos uma torção em Platão e no seu filho heliotrópico, para ver outro tipo de coisa. Para fechar, a natureza é o tópico do discurso público em torno do qual tudo gira, inclusive a Terra, que a Terra gira. Né? Assim, então, a partir desse argumento, né, que faz girar a natureza através de um artefactualismo, né, a Haraway vai buscar, tentar entender como é que se produzem formas semióticas políticas específicas de natureza. Né? E o desafio para conseguir ter essa visão e desvendar essa produção artificial de uma natureza natural, né, exige daquele que narra ou daquele que produz conhecimento em relação a isso, né, ou daquele que está observando ou viajando nessas paisagens artefactuais, exige alguns deslocamentos corporais difíceis. Exige, primeiro,
estar numa posição diferencial e oposicional, que é um conceito da Sheila Sandoval, que é uma feminista do movimento de mulheres do terceiro mundo, bastante interessante, né? Então, exige que hoje você... Exige não estar nos lugares... Não é que não está, exige que se desloque um pouco dos lugares instituídos, vamos dizer assim. Gente, a Harry desce, mas assim, ó, ela é profundamente crítica à instituição infiltrada nas subjetividades, vamos dizer assim, né? Como que os sujeitos não conseguem mais ver porque começam a reproduzir a instituição, né? Desculpa, eu não devia, mas eu vou. Um exemplo: as filhas da paleontologia, a primeira geração de mulheres que conseguiu as primeiras bolsas nos Estados Unidos para seguir o projeto dos seus orientadores, viram uma hipótese que abalava uma noção fundamental ali dessa articulação entre sociologia e zoologia, que era a hipótese da competitividade inata do bando e a necessidade do líder para dar coesão ao grupo de chimpanzés, né? As primeiras filhas desses zoólogos viram que tinha uma outra hipótese, mas as bolsas, quem paga é a instituição, corta o argumento, segue, produz conhecimento científico. Para Harari, é muito importante que o estudo de ciências seja estudo cultural também, que cada projeto científico, cada máquina que se vê como algo fantástico, que se faça uma fenomenologia desse objeto técnico, uma fenomenologia política, para ver de onde vêm as agências de fomento, quais são os vínculos institucionais que fomentam uma descoberta como descoberta, né? E ela fica a vida inteira fazendo isso. Enfim, os livros dela é abrindo esses baús, né? Para ver de onde que vêm essas concepções tidas, né? Como descobertas na ciência, né? Então, para ela é fundamental também, além de ter essa posição de meio monstruosa, de ser meio estranho ali nessa observação, é preciso evitar a veneração da história das ciências e das tecnologias, né? Tal como aparece no paradigma racionalista, vai dizer ela. E, por fim, também é preciso reconfigurar, e aí nós vamos sair daqui para a nossa viagem, reconfigurar quem são os atores envolvidos na construção de uma categoria como natureza e cultura. Porque, para ela, gente, quem produz conhecimento não é o sujeito conhecimento, é o sujeito objeto do conhecimento, né? Ou seja, a fabricação da natureza não é um fato unicamente humano, é uma co-construção humano e não humano. Nessa perspectiva, portanto, os objetos do saber são atores ativos, porque eles são corpos, como poemas, diz ela, atores semióticos bastante materiais. Eu apazigo minha energia, porque a partir daqui a gente começa a entender por que ela vai tomar, por exemplo, um rato de laboratório, laboratório de Rockland, que foi produzido em 1955 como o primeiro animal que teve uma bomba osmótica implantada dentro do seu corpo, como o primeiro ciborgue. O primeiro organismo ciberneticamente produzido em laboratório foi esse rato de Rockland, né? Então, como que ela vai narrar essa... Como é que ela vai lidar com esse ser ciborgue? Ela vai contar a história do rato. É o rato que olha para ela. É o rato que faz perguntas para ela. Então, ela faz um giro nesse sentido do sujeito narrativo para conseguir tensionar essas narrativas científicas a partir de um outro lugar, de um lugar de estranhamento. Ela tem uma fixação, por exemplo, com a bactéria, que é a Mixotricha paradoxa. Vou ter que falar da Mixotricha. A Mixotricha, para ela, é o verdadeiro, verdadeiro ciborgue. Por quê? A Mixotricha foi descoberta pela Lynn Margulis, que é a pesquisadora bióloga que, junto com o James Lovelock, criou a teoria da Gaia. A Margulis descobriu essa bactéria no intestino de um cupim australiano. E a grande questão científica que essa bactéria trazia era o seguinte: ela é uma bactéria e você conseguia ver pequenos filamentos incorporados ao corpo da bactéria. A questão é que a Lynn descobre que esses filamentos não são para locomoção desse protozoário, né? Protozoário nesse caso, né? Que, na verdade, são bactérias acopladas ao corpo do protozoário. E aí, qual é a pergunta que a Mixotricha põe para Haraway?
Onde você acha que eu começo e que eu termino? O que é autonomia? O que é individualidade? O que é que define o limite de um corpo? O que é que define uma individualidade como singular? Né? Então, a bactéria coloca uma pergunta filosófica para Harvey, porque é impossível isolar essa bactéria da rede de coexistências da qual ela faz parte. Nós, sem a nossa incrível e maravilhosa biota intestinal, seríamos absolutamente nada. A gente vive em codependência o tempo inteiro. Portanto, essa noção de autonomia que vem do iluminismo, para Harvey, ó, não funciona. Como diria uma professora lá da Unesp de Marília, fantástica, esqueci o nome dela, fica sem açúcar para você ver se você tem autonomia. Né? Vai entrar num processo de glicemia, vai começar a passar mal. Então, eu acho que isso relocaliza, vamos dizer assim, essas oposições tão rígidas que o pensamento moderno deixa, né? E que a Harvey, então, Marcuse viu que precisava girar, mas ela realmente vai além e faz isso. Uma última coisa para dizer em relação a esse movimento de artefactualismo, como é que é preciso ver, como é que é preciso se reposicionar, é que ela vai usar muito um conceito que vem da física, que eu vou deixar ele para vocês sem me desdobrar muito, que é a noção de difração. Ela vai contrapor difração à reflexão. Quem desenvolve a ideia de difração é a Karen Baradi, que é uma estudiosa de física quântica e estudos de gênero. Gente, tem essas ligações. Essa galera é demais, né? O que diferencia a refração da reflexão? Para Harvey, a reflexão é a volta no espelho. É a saída para o mundo para voltar sempre para o mesmo lugar, que é a imagem engrandecida do mesmo. Né? A difração, quando você vê um ponto, a luz ela atravessa um ponto muito pequeno e a luz espalha, ela se abre. Para Harvey, o pensamento crítico, para evitar categorias totalizantes, deve agir de modo difrator, que é pensar o efeito das diferenças. Não é tentar localizar, ah, essa aqui é uma diferença. Não. Se fizer isso, se amarrou. É quais são os efeitos das diferenças. No caso do ciborgue, ela vai pegar não só o rato de Hockland, mas o exterminador do futuro. Vai pegar tudo que deriva, né, de uma invenção científica. Ela vai vendo como que isso difrata e vai produzindo uma série de consequências. Então, o pensamento difrator para ela é o que é necessário para fugir do impulso moderno de colonizar todas as formas de vida por meio de categorias abstratas. Mais do que isso, é a difração que para ela permite a gente fugir a um duplo impasse que ela não cai, que é nem ser moderno, mas também nem ser pós-moderno. Para Harvey, o que interessa é ser amoderno. Amoderno, né? Isso significa para ela evitar qualquer perspectiva de progresso racional, qualquer perspectiva de evolução, qualquer noção de origem, de luzes, de fins, de autonomia, de individualidade, né? Chegamos na imagem, eu vou fechar com isso. Claro, para dar o pulinho final no besouro, né? Então, a Harvey está nos convidando a assumir uma posição subjetiva ciborgue para conseguir olhar os artefactualismos que transitam à nossa volta, uma vez que nós sabemos que não há mais nada de natural em volta de nós. Né? Ela usa para isso, então, a estratégia deste texto, ela usa diferentes estratégias, é criar um quadrado semiótico em quatro partes. A, a linha, B, B'. No A, B e B', ela vai apresentar três imagens populares que revelam esse vínculo entre natureza e dominação. Nós vamos analisar uma delas. E o A' é a imagem diferencial que estranha todas as outras. Né? É uma imagem, então, que consegue projetar outros lugares comuns, outros saberes e políticas que abram a esperança para épocas monstruosas. Então, ela apresenta o nó, e ela cria, ela fabula, ela narra alguma história que possa inspirar possibilidades de outras formas de existência também. Que é o que, para mim, nós vamos ficar entre a imagem dominação e a imagem da disrupção, da não disrupção, não pode, mas é difração. Enfim,
a imagem que ela usa, eu vou narrar para vocês e vai ser rápido esse movimento. Ela vai tensionar duas imagens. A primeira imagem é uma imagem da doutora Jane Goodall. É isso? Desculpa, eu sempre erro o nome dela. Isso, da Jane Goodall. Não sei se vocês lembram que é aquela pesquisadora, né? Enfim, que tem a história com chimpanzés e tal, a inglesa e tudo mais. Então, ela pega duas imagens publicitárias de revistas científicas dos anos 80 e dos anos 90. Cada uma dessas imagens se refere a um local tido como natural, ou a um local tropical, que são as florestas da África e da Amazônia. Ela fala, locais colonizados são ótimos para a gente analisar como se produz politicamente a noção de natureza. Tá? E ela vai pegar essas duas imagens. Nessa imagem primeira, que é a imagem de 84 da National Geographic, o que a gente tem é o seguinte. Uma foto de uma mão branca, de uma mulher branca, com uma foto de um chimpanzé apoiada sobre ela. Então, essa mão de baixo é da cientista branca e a foto de cima, apoiada num sentido de acolhimento, é a imagem de um chimpanzé. A gente só vê a mão. Embaixo tem a frase conhecimento é tudo e do ladinho o logo da Gulf Oil, que é uma das empresas das sete irmãs petrolíferas. A outra imagem é a imagem de um índio caiapó, que apareceu na Discovery Magazine, em que esse índio caiapó está de trajes indígenas e ele segura uma câmera de vídeo na mão. A Haraway não mostra essa foto, ela só descreve. A outra foto ela mostra. Embaixo a gente lê, o homem filma os membros de sua tribo numa vila do Brasil Central, em Altamira, para protestar contra a barragem hidroelétrica em seus territórios. Né? A pergunta da Haro é que tipo de artefactualismos essas duas imagens nos apresentam? E como que a gente pode narrar de um outro modo? Inventando novas histórias, não só reiterando a história de dominação, né, que essa é a questão que ela vai tirar com a foto caiapó. Mas para isso eu preciso entender como se constitui a imagem da Gulf Oil. Né? O que ela vai dizer é que essa primeira imagem é a representação de uma epistemologia colonial, né? Em que a ciência, representada pelas mãos da mulher branca, oferece para esse animal racializado, que neste momento é o chimpanzé, mas que outrora teria sido os povos racializados do terceiro mundo, né? Esse gesto oferece confiança e tutela. Né? O Golfo, o logo do Golfo, o logo da Gulf Oil é um grande sol que protege a terra dos perigos da devastação ambiental, sob a tutela das sete irmãs, que são as sete grandes petrolíferas. Né? O que ela vai dizer? O que, que tem nessa imagem que aparentemente eu precisaria girar o olhar para olhar? A gente precisaria entender que nesse mesmo momento em que essa imagem é produzida, foi o momento em que os povos da Tanzânia estavam em luta pela sua independência. E esta luta ela é apagada pela imagem tutelada da ciência moderna aliada à empresa da Gulf Oil. Então, o que essa epistemologia muito específica apaga nesse momento é a luta de independência das nações africanas, no momento em que essas nações tentavam criar uma narrativa para si próprias. É nesse sentido que ela vai fazer essa... Enfim, não vou nem ver isso, é isso. Já a segunda imagem, ela tenta produzir um giro, um belinha para a gente. Né? O que, que ela vai dizer? Que se a gente olhar para essa foto de um índio caiapó com uma máscara, se a gente olhar com um olhar moderno, o que, que a gente vai ver ali? Nossa, olha só a tensão entre tecnologia e natureza. Nossa, olha só o civilizado e o primitivo. Será que esse índio é índio mesmo? É índio de verdade? Ele está com uma câmera. Né? Esse modo de raciocinar para ela é herança moderna. Mas se a gente assume um olhar moderno, difrator, buscando nessa imagem outras formas de articulação, a gente pode ver outra coisa, diz ela. E o que ela diz é, se a gente olha para além das dualidades modernas, conseguimos ver que este índio caiapó está forjando um coletivo numa articulação entre câmera, terra, planta, animal e nós da audiência. Ele está fazendo uma reflexão, uma reclamação epistemológica radical pela defesa
da floresta, né? Então, é a partir daqui que a Harari vai iniciar um argumento que eu não vou desenvolver, que é a passagem de uma política de representação, a tutela, para uma política de articulação em amplo sentido. Câmara articulada com planta, articulada com humano, articulada com floresta, né? Daqui, a gente passaria, e não vamos passar, pelo modo como ela vai lidar, ela vai falar, por exemplo, da luta seringueira de Chico Mendes. Ela vai citar nesse texto a luta seringueira, mostrando que essa é uma luta que ela tem como eixo fundamental. Mostrar que a floresta não é um espaço vazio, uma natureza natural. A luta dos seringueiros no Acre naquele momento é a luta dos povos para permanecer na floresta nesse processo de coexistência. Ou seja, quando se discute sustentabilidade, quando se discute a questão ecológica fora do Brasil, ou às vezes aqui dentro, sempre se pensa em deixar a floresta preservada. O que ela está nos dizendo, e não só ela, como tem aqui uma citação belíssima do Ailton Krenak, enfim, desse Teles e outros mais, é que a floresta em pé exige que ela esteja... A floresta é um grande coletivo, ela é um grande simbionte em articulação entre humanos e não humanos. A floresta não fica em pé se esses humanos, ribeirinhos, quilombolas, seringueiros, não estiverem dentro da floresta. Então, essa noção de que é preciso criar crédito de carbono para preservar, né, o capitalismo verde é uma falácia desse ponto de vista, porque precisa manter a natureza lá quieta e você expulsa a população. Floresta é simbiose, humano e não humano. E é daí, portanto, que ela vai tirar as implicações para aquilo que a gente faz como conhecimento. Conhecimento que interessa para Harari é conhecimento que vem de articulação, de experiências em territórios, com lutas que são reais, né? Porque para ela é disso que depende a sobrevivência da terra, né? É isso. Tem uma pergunta que ela faz, eu vou, me inspirei pela fala da Raquel. Ela fecha um evento do Critical Zones no ano passado com a seguinte pergunta para nós, a Harari lança para todos nós. Dedique um tempo para encontrar algo que realmente lhe interessa, algo que importa. Como, a partir disso, você propõe construir uma conexão que possa fazer parte de uma transformação? Essa é a pergunta que interessa para ela, para a produção de conhecimento nesse sentido. O besouro, ele se insere, portanto, nesse meu caminho, numa tentativa de articular uma imaginação fabulativa de outras formas de existência possível, numa inter-relação e num encontro com o inseto, que normalmente é bem mal visto, né, dos animais, assim, né, o inseto é bem... Mas não só por isso, na verdade, eu acho que eu extrapolei meu tempo e eu vou falar, eu preciso terminar. Só dizer, então, eu vou fechar, como que a gente faz para ouvir o canto do besouro? Primeiro, não entender o besouro como um inseto, primeira coisa, mas entendê-lo como um sujeito. O besouro, não sei se vocês sabiam, mas ele tem dois pares e quatro asas, duas asas delicadas que ficam embaixo de uma asa mais dura de exoesqueleto. Essa asa mais dura serve para o besouro proteger o seu corpo, né? Então, o besouro me apareceu num dos momentos mais difíceis que a gente estava enfrentando ali em 2019, em que eu entrava numa sala de aula e não sabia o que dizer. Naquele momento, eu precisei criar um exoesqueleto, me tornar um besouro e seguir direto na tentativa de buscar uma outra forma de sobrevivência, lidando com o humus, lidando com a terra, né? E o besouro, gente, ele seguia pela Via Láctea, né? Esse ato do besouro correr, os estudos de geolocalização para guerra, para produção de míssil, né? Eu li bastante sobre isso, né? Descobriu que o besouro seguia pela Via Láctea. Então, como que a gente pode inverter essas narrativas, né? Produzindo uma narrativa que seja potente nesse encontro com a natureza, né? Então, ouvir o canto do besouro exige um deslocamento do nosso centro humano, exige colocar boas perguntas e fabular a partir de onde a gente está, fazendo conexões. O besouro também, ele
tem o besouro que é o Dom Durito. Enfim, né? É um tipo de pensamento prismado, né? Então, tem o besouro da guerra, tem o besouro que é o meu próprio corpo se transformando em besouro, e tem o Dom Durito de la Lancadona, que é o besouro que andava no ombro do subcomandante Marcos. Ele era besouro especialista em neoliberalismo, ele ficava dando altas dicas para o subcomandante saber como se guiar na luta contra o exército mexicano para se livrar ali das noites frias de inverno, né? Que aí a gente entra numa linguagem político-mítica, né? Que pode ser bastante potente para nós que estamos no Brasil, né? Que temos aí essa herança de linguagens de conhecimento tão grande. Vocês viram, como eu disse para vocês, a chance de nos perdermos era grande, e a gente termina por aqui. É isso. Muito obrigada, Marília. Realmente é difícil para mim dizer alguma coisa assim. É afetação, é a primeira afetação. Por isso que é, não vamos se guiar por aqui, sabe? Uau! Por isso que era bom estar junto nesse momento. Não é? É mais fácil assim, ter um tempo para respirar. Os animais procuram a gente, viu? Esses tempos atrás foi um tatu que me procurou, contando uma história bastante triste, em que ele queria só comer a beterraba do agricultor, mas aí que mataram a companheira dele. E aí o tatu me contou que ele faz casa e buraco embaixo da terra, porque quando queimam em cima, os outros animais podem ficar junto com ele embaixo da terra, que ali é bem úmido. Isso, você percebe? Tem imaginação política aí. Enfim, deu vontade de. Eu entendo nessa. Perfeitamente isso. Eu já tive um grilo de estimação que era muito parceiro. Então. O grilo te põe perguntas. Essa é a mudança do eixo. Essa é a mudança de eixo. E disso a gente faz política, gente, teoria política. Eu queria. Bom, já tem gente aqui no chat para fazer perguntas. Eu queria te fazer uma pergunta, não sei se eu acho é muito possível que pareça uma pergunta muito careta, depois disso tudo que você disse. E que realmente faz muito sentido. Mas eu queria saber como você pensa, né? Como fica essa questão da universidade, da educação formal, da lida com a tradição, com os textos clássicos. Como é que a gente pode ter uma postura difrativa, né? Ou exercitar a difração, sem também cair num lugar de simplesmente negar tudo e falar, olha, aqui, vamos começar, é tábula rasa. Né? Como é que a gente pode... Porque tem um movimento, inclusive, dentro da universidade, às vezes, de que todo passado é um lixo e que a gente tem que negar aquilo tudo, jogar fora e vamos começar com uma outra... Enfim, eu queria saber como você pensa nisso, porque eu sei que é importante para você, você trabalha em ensino de filosofia, você é professora de filosofia, então é isso. Será que a gente faz uma rodadinha ou não? Eu posso responder também rápido essa, enquanto o pessoal pensa. Oh, aqui, Ana, não começou o panelaço aqui ainda. Estou aqui esperando, minha prima está na janela, Ana. Ela está com as panelas lá. Você prefere que outras pessoas perguntem e aí você responde tudo junto?
Eu acho que depois eu vou querer, mas essa tua você me pegou ali na curva, então eu vou direto nela, mas eu... O que vocês acham? Alguém? Não sei, para mim tanto faz. Pensei tem várias pessoas inscritas. Gente, a gente podia fazer uma pausa de 2 minutos para o panelaço, porque vai rolar um panelaço agora, muito importante. Tá bom. 2 minutos. Eu também, e o Grilo, e são todos muito importantes, mas o panelaço, nesse momento, ele tem um papel fundamental. Acho que 2 minutinhos a gente aguenta e segura um pouquinho, e aí a gente volta com o Besouro, com o Grilo e com todo mundo. Pode ser, gente? Não sei. Pode ser. É só deixar as coisas como estão, né? É. Aqui eu tô ouvindo... Ah, começou. Tá. Aqui não. Eu moro num lugar que não tem muita eira nem beira. Aqui não tem muita prédio em volta. Pera lá. Renata. Ouvindo. Que foi? Não tem ninguém fazendo panelaço aí, Ana? Nem aí, Marília? Não, aqui não tem. Lá atrás tem um pouquinho aqui, eu ouvi dizer. Vocês estão no Rio, é isso? No Rio. Mas a Ritalina não gosta. Claro. Tadinha.
Uau. Legal. Será que a gente consegue, pelo menos, responder já a primeira pergunta? Pode ser? Vamos continuar? Ah. Acho que já pode, já está mais calmo, já gritei bastante. Ótimo. Eu vou responder então a pergunta da Renata. Renata, eu te agradeço imensamente a essa pergunta. E eu vou, com todos os riscos, respondê-la, tá? A primeira coisa que me veio na cabeça foi um texto, que para mim é muito útil, que é do Tomás Tadeu, um professor da Federal do Rio Grande, da URGS, do Rio Grande do Sul. O Departamento de Educação da URGS produziu o que para mim são as melhores contribuições em termos de trabalhos com pedagogia e com educação. É um pessoal bem nietzschiano, deleuziano, né? E o Tomás tem um texto que chama O Currículo como Fetiche, que é um texto bastante interessante para que a gente consiga entender o que é que está envolvido nos processos da educação formal em termos de que se constituem como currículo, né? E todas as disputas que se tem em torno disso, né? Então, partindo do pressuposto de que o currículo é um fetiche, mais de uma segunda noção fundamental para mim, que é a noção de aprendizagem a partir daquilo que eu aprendi com Deleuze, né? Ou seja, como é que se desperta o desejo de aprender filosofia, né? Não é algo que se coloca de fora para dentro, né? Que se diz, o currículo tenta fazer isso, ele tenta colocar qual é. Mas eu penso muito numa pedagogia que se faça a partir dos encontros, que se lide com as experiências e com os territórios que nós temos, né? Então, o que eu venho fazendo em práticas de ensino de filosofia e estágios supervisionados na UFABC é mobilizar algumas noções de performance, algumas noções de pedagogia insurgente, que é um projeto de educação erigido no seio de comunidades que passaram por situações de violência extrema, né? A partir do qual se constituiu, por exemplo, a rede de ecoversidades, da qual fazem parte, por exemplo, a Escolita Zapatista no México, né? A gente tem vários exemplos de uma educação que se constitui em territórios, uma contra-educação, recusando o conhecimento colonial que marca a instituição da escola moderna, né? Em que a noção de uma autogestão, de uma autonomia em buscar os processos formativos é muito importante. Eu pensaria, por exemplo, no projeto Seringueiro, né? Que foi um projeto de educação popular, em que os seringueiros criaram as suas próprias apostilas, pensando numa educação que lidasse com o cotidiano e com as questões que ali que interessavam. Então, o meu trabalho, como eu trabalho com formação de professor, eu não preciso me preocupar, Renata, se eles vão levar Kant ou Descartes, eu não faço a ingerência nesse lugar, ou se não vão levar nada disso. Isso aí é, os estudantes de filosofia têm uma formação filosófica, o como vai se mobilizar não está dado para mim. O que eu trabalho é criar possibilidade de imersões em escolas, em centros culturais de periferia, em espaços, enfim, os diferentes espaços no ABC, a gente vai e tenta construir junto alguma proposta. Nisso, o currículo todo se transforma, né? A gente já trabalhou autobiografias de território, por exemplo, para ver, identificar, enfim,
Cada estudante que chega e que vai se tornar professor vem já de uma história muito própria na região do ABC, né? Então, religar com essas histórias para mim é muito importante. Então, eu não tenho uma posição em relação a essa pergunta se temos que continuar dando cânone ou não, porque simplesmente isso é o que já é feito o tempo inteiro, massivamente. A minha preocupação maior é como que a gente sai desse modelo para inventar coisas que sejam interessantes. Né? Se não for isso, é o quê? Né? E é isso que eu venho testando em Malemar, enfim, com as minhas experiências que eu não vou relatar aqui, que fica para um outro momento. Bom, obrigada, Marília. Ana, acho que é a primeira inscrita para perguntar. Gente, eu esqueci a minha pergunta. É muita emoção aqui com fora Bolsonaro. Eu realmente peço desculpas. Eu esqueci. Se eu lembrar, eu escrevo no chat, mas eu passo a minha vez, porque eu juro que eu esqueci completamente. Me perdoa. Professora, eu queria parabenizar a sua apresentação, foi maravilhosa, muito inspiradora, assim como todo mundo da mesa, da SAF, também dos alunos que eu esqueci de enfim, hoje eu estou esquecida, né? Hoje é o dia do esquecimento. Mas muito obrigada pela sua palestra, muito obrigada também a todos os palestrantes de hoje das mesas, foi tudo muito lindo, está tudo muito bonito, eu estou emocionada, muito obrigada. Então, obrigada, Ana, se você lembrar. Então, eu vou passar para o Rafael. Rafael, vê se você consegue abrir seu microfone. Está vendo? Sim. Está vendo? Sim. Ah. Bom, primeiro, né, obrigado por essa palestra aí maravilhosa. Estou acompanhando as palestras, a SAF está realmente de parabéns aí, os organizadores, né, os organizadores. E, assim, eu achei o mais interessante, eu conheço muito pouco, eu trabalho com Benjamin, né? Conheço pouco, bem raso o Marcuse, bem raso a Donna Haraway, né? Mas, assim, tem muita interseção, né? Principalmente, acho que essa questão de bolar uma nova ciência é uma coisa que é muito interessante, assim, para mim, que eu penso muito. E eu penso sempre a partir do Benjamin, né? Que o Benjamin também tem isso que você descreveu, da Donna Haraway, que é de tentar não fazer uma coisa universalizante, mas ir na minúcia, né? O Benjamin, ele vai na minúcia, ele vai ali no particular, e principalmente o que ele faz no prefácio do Drama Barroco Alemão, por exemplo, que ele divide muito bem assim essa coisa do modelo matemático de conhecimento, que é esse modelo instrumental, né? Que começa lá com a questão de como a gente vai ler o livro do mundo, né? Por isso que eu vi você falando que a Donna Haraway fala, a natureza não é um livro e a gente não vai ler ele. Mas, na verdade, o Benjamin, ele vai voltar a uma ideia medieval de que a gente tem que ler o livro do mundo, mas como livro, não como matemática, né? Porque a revolução científica é a gente vai ler o livro do mundo, mas vai ler porque ele está escrito em caracteres matemáticos, né? E essa é toda a revolução científica e é toda uma revolução matematizante, e você precisa matematizar para instrumentalizar e para transformar em coisas, para transformar em energia e para fazer tudo isso, né? Hoje a gente matematizou todas as relações sociais, né? A gente vai lá ver quantidade de curtidas, quantidade de amigos, quantidade, né? É tudo número, né? É tudo quantificado, coisificado, né? Que vira coisa, que vira instrumentalizado. E aí a ideia do Benjamin é voltar para a gente ler o livro do mundo como livro e como metáfora, né? E aí por isso que vem essa ideia que eu acho que casa bem com a Haraway, que é de ver a natureza como uma metáfora, né? E aí também tem a ideia de mônada do Benjamin, que aí é outra coisa, né? De que cada pedacinho do mundo reflete o universo inteiro, né? Então por isso que ele vai no detalhe porque a partir do detalhe você pode abrir o mundo inteiro, né? Porque é o conceito de mônada. E você tem também, eu ia terminar com uma última coisa que eu achei interessante aí,
que é essa coisa da leitura, da metáfora da natureza, né? Mas, assim, só para fazer esse comentário e ver se você acha que realmente tem a ver, e, assim, se você me ajuda, por onde que eu começo na Haraway? Porque eu gostei muito dela, assim, e acho que dá para eu... para me ajudar, assim, no meu pensamento. Muito obrigada, Rafael. Eu cheguei na Haraway por meio do Benjamin, alguma medida. Eu estava em algum momento, eu participei por 5 anos de um projeto grande de pesquisa sobre patologias sociais, e eu fiquei responsável, junto com mais umas 10 pessoas, pelo conceito de fetichismo. Tem uma coisa curiosa no fetichismo, tanto no Marx quanto no Freud, que é essa ideia de que, eu vou resumir nos meus termos, bem toscamente, a gente pode até saber que o valor de uma mercadoria não está nela mesma, mas a gente continua agindo como se a gente não soubesse. Ou então a gente continua, pode até saber que tomar banho de 50 minutos acaba com a água do planeta, mas a gente continua fazendo. Essa cisão entre ter consciência de algo e isso ser um elemento para uma transformação social, o fetichismo meio que quebra. No caso do Freud também é bem curioso, é o que ele vai chamar de denegação, né? Eu sei que a mulher não tem falo, mas eu atribuo um falo e ajo como se ela soubesse, né? Que é a dinâmica da perversão, que é muito interessante. E aí eu fui cair num livro que chama Fetichismos Visuais, Corpos Erópticos na Metrópole Comunicacional, que é de um antropólogo italiano fantástico, um estudioso de Benjamin, que é o Massimo Canevati. O último capítulo, ele pega uma troca de cartas entre Benjamin e Adorno, quando eles estão justamente brigando bastante sobre como fazer crítica da imagem na metrópole, né? E no, a questão das galerias, a etnografia que o Benjamin faz das mercadorias, a noção do sex appeal do inorgânico, né? Que é fantástica, pensar as mercadorias têm desejos, né? São objetos desejantes, né? Então, assim, tudo isso é o terreno do fetichismo. E nessa troca de cartas, você vai encontrar alguns elementos interessantes aqui. E aí, o que é curioso? A Haraway, olha qual é a primeira frase, pera, do Manifesto Ciborgue. Primeira frase do Manifesto Ciborgue. Ela vai dizer o seguinte: este ensaio é um esforço para construir um mito político pleno de ironia que seja fiel ao feminismo, ao socialismo e ao materialismo. Um mito que poderá ser talvez mais fiel, na medida em que a blasfêmia possa sê-lo, do que uma adoração ou uma identificação reverente. A blasfêmia sempre exigiu levar as coisas a sério. A blasfêmia nos protege da maioria moral interna, ao mesmo tempo em que insiste na necessidade da comunidade. Aí vai chegar, agora vem. Blasfêmia não é apostasia. A ironia tem a ver com contradições que não se resolvem, ainda que dialeticamente, em totalidades mais amplas. A ironia, ou essa imagem do ciborgue, que é uma imagem irônica, tem a ver com contradições que não se resolvem dialeticamente, em totalidades mais amplas. Tem a ver com manter a atenção juntas, porque todas são, mesmo que sejam incompatíveis, mas porque são todas necessárias e verdadeiras. Esse é o coração da treta do Benjamin com Adorno. Né? O que Adorno está dizendo, não tem dialética se não tem movimento da história. Né? O fetichismo justamente impede que você tenha uma consciência de classe, uma consciência que torna possível uma ação, porque tem essa cisão interna. Então, qual a estratégia do Benjamin? Tensiona a contradição e mostra. O tempo inteiro ele mostra a contradição contida no objeto. E aí aqueles ensaios, aqueles aforismos maravilhosos que ele escreve, em que todas as contradições se revelam na descrição de um armário da tia-avó. Né? Então, nesse sentido, a Haraway também faz exatamente isso. Ela pega as imagens de ciência, no caso, e trava. Ó, a contradição aqui dentro. Mas como o Benjamin, ela espera um salto de tigre. Então, ela fica buscando fabulações, né, nesse sentido. Quem faz essa relação entre o Benjamin e o ciborgue da Haraway é a Miriam Hansen, no livro Cinema e Experiência. Ela vai citar o que o Benjamin gostava do Mickey Mouse, mas não podia contar para ninguém. A galera ia achar que ele era o Pelego, né? Mas ele curtia, tiraram a nota de rodapé do Mickey Mouse, do livro dele, enfim. E também é o lugar do Chaplin,
também no trabalho do Benjamin, que são dois lugares que acho que funcionam bem. Para indicar Harari, olha, eu nem sei, vamos conversar, escreve um e-mail, mas eu acho que você deve seguir lendo Benjamin. Mas sim, tem muita coisa dela, que nesse foco que você está, eu não saberia, acho que é o próprio manifesto, ver com essa... Tem pouca coisa traduzida, né, gente? Vai sair agora o último dela, a primeira tradução de um livro mesmo, que é o Staying with the Trouble, mas o resto é só artigo curto, sobre gênero, sobre esse conhecimento situado, sobre os animais, esse é lindo, A Partilha do Sofrimento, que é sobre os animais com experimentos em laboratório, em que ela vai recusar a ideia de que não podemos usar animais e vai recusar a ideia de que temos que usar animais. Ela vai propor uma responsabilização em relação a cada decisão tomada singularmente. Muito obrigada pela pergunta. Obrigado. Bom, agora, Fernanda. Fernanda, cadê você? Oi, tô aqui. Tenho que repensar minhas perguntas, já surgiram outras, mas vamos lá. No meu, pensando assim numa coisa mais que eu tô fazendo, na minha pesquisa, assim, dá para me ouvir? Acho que ficou instável a conexão. Agora melhorou. Eu já penso assim. Beleza. Eu já falo assim, e eu acho que tá... Pelo que você falou, eu teria que desconstruir tudo. Que assim, vou começar minha análise de tananã a partir de categorias de gênero, raça, sexualidade, classe. Só que, na verdade, a minha verdadeira... O meu verdadeiro desejo seria pensar sem categorias, né? O que parece que nesse momento parece o grande desafio, assim, pelo menos no meu, no meu caminho pessoal, assim, né? E quando você falou da Harry, eu achei que ela, de certa maneira, né, tenta fazer um pouco disso, né? Mas eu não sei até que ponto, e eu queria te perguntar somente se ela propõe talvez alguma metodologia nesse sentido, de como a gente pensa sem categorias, mas também sem totalizar, né, sem excluir, parece, não sei, eu não encontrei uma resposta para isso e, enfim, não sei se também existe, né. E outra coisa que, na verdade, é um comentário, eu queria ver se você concorda, para mim, a visão dela parece muito uma visão panteísta, assim, do mundo, acho que tudo está ligado e conectado e que, enfim, eu nunca estudei física quântica, assim, ainda não adentrei esse mundo, mas eu senti muito isso, assim, durante a sua fala, dessa visão panteísta, que quando eu penso no panteísmo, eu imagino várias moléculas, assim, todas juntas, e eu queria até reproduzir isso visualmente, mas eu ainda não consegui, que é meio que um neon, assim... e conforme o toque vai mudando a cor, sabe? Uma loucura, assim. Mas, enfim, não sei se eu me fiz clara, mas é mais ou menos isso. Só uma questão, Fernanda. Para além das categorias, qual que é o seu objeto? Meu objeto, ele é um pouco amplo também, mas ele é a caça às bruxas em diálogo com a colonização nas Américas, pensando em como duas formas de exploração que... fizeram a base da sustentação capitalista. Vamos ver o que sai disso, né? Não, ficou mais claro, sim. Quer dizer, todas essas categorias estão cruzando, né, nesse contexto. Eu tenho, então, eu fico pensando o seguinte, o seu projeto não está errado, você não está fazendo nada errado, nossa, né, em trabalhar com essas categorias. Eu acho que, não sei se, eu imagino que é um mestrado que você está fazendo, né, um doutorado... TCC, tá. Enfim, você está mapeando o campo de debate, né? Você está mapeando quem são os autores que estão trabalhando com isso. Então, acho que é um movimento importante, até para que você consiga fazer outros giros em algum momento. Talvez o que tem... para mim também não é difícil... enfim, eu fui formada como uma
todo mundo aqui, né, na filosofia, enfim, apesar que eu vim da antropologia, mas faz tempo, eu fiz toda a formação em filosofia, dei aula de filosofia moderna, dei aula de Kant, de Hegel, enfim. Então, essas coisas convivem, mas o que para mim, o que pega mesmo é uma sensação de... É bem pessoal, gente, vocês não espalhem por aí. Mas uma sensação de que a vida se esvai em trabalho abstrato, sendo que tem tantas coisas urgentes para serem feitas, sabe? E como é que eu posso continuar fazendo o meu trabalho, mas também fazendo com que esse conhecimento tenha alguma implicação? E não uma implicação para ser reconhecida internacionalmente. Não, é no território por onde eu passo, né? No meu caso, ir para o ABC foi muito forte nesse sentido. Onde eu estou indo? Qual é a história desse território, né? Eu acho que algo muito simbólico é o projeto da professora Marina Pereira e do Alexandre de Freitas, que descobriram, por exemplo, que a UFABC foi criada em cima de um terreno em que precisaram se aterrar 7 córregos. As máquinas chegaram destruindo as hortas comunitárias. E assim chega a Universidade do século XXI. Então, para mim, eu estou profundamente implicado no que eu estou fazendo ali dentro, como produção de conhecimento, sabe? Então, eu acho que tem a ver com isso, com o que é possível fazer desde onde se está, é a frase da Haraway, né? E não fazer para todo lugar nenhum. Então, foi esse o movimento interno, um pouco que ela, como uma virginiana com Capricórnio, né? Enfim, ela sedimenta num negócio prático, num negócio, numa pesquisa efetiva. Então, ir para o ensino de filosofia foi um pouco isso. Eu quero entrar nas escolas, entrar nos espaços culturais, é pensar gênero em escola de ensino médio na periferia, sabe? E aí, e fugir da dimensão narcísica que a filosofia tem, né, gente? Como é pesado, não fala a verdade? É o que o outro vai achar, essa, tudo é na linguagem, gente, a linguagem não dá conta, não dá conta. Então, pensar uma filosofia experiencial, uma filosofia dos objetos, eu ousaria dizer. Eu acho que em algum momento, talvez, quais perguntas o seu objeto de pesquisa faria a você? Mas isso é só uma brincadeira, não perca o seu ponto de vista, você tem um TCC para fazer. Mas deixe essas coisas ecoarem no tempo e valorizem as próprias trajetórias individuais. Isso eu acho muito importante, porque é como se, para aprender filosofia, você tem que fazer terra arrasada de tudo que você fez, mobiliza a partir de um sentido que vem do corpo, sabe? A Haraway vai chamar de conhecimento incorporado, né? Embodiment nesse sentido, né? E, claro, a gente também precisa ter um pouco de distanciamento, porque senão a gente também vai começar a psicologizar o nosso trabalho, às vezes é meio difícil nesse lugar, né? Também não vai com tudo. Mas criar espaços, pensar o conhecimento como possibilidades de encontro. A Haraway fala muito isso. Todos os textos dela, ela cita o nome dos alunos que fizeram perguntas. Posts que ela viu no Facebook, que ela cita no trabalho. Ela nomeia todo mundo que ela encontrou no caminho. Porque o conhecimento dela é nesse sentido, é uma coexistência. Você falou panteísta, eu acho que ela gostaria de ouvir esse nome, eu não teria condições de dizer. O que eu acho é que ela tem um olhar para as coisas singulares, né? Então, não é que tudo está conectado a tudo, a questão é como está conectado, em quais condições, né? E aí, a Anna Tsing, por exemplo, é muito interessante, que a Raquel citou hoje, né? Que é como que a vida surge no meio das ruínas ecológicas. De repente surge um cogumelo numa floresta destruída depois da guerra, que tem uns humanos soldados que se estrupiaram, você tem um monte de cogumelo, eles entram em simbiose e criam uma dança entre as árvores. E a Ana vai etnografar, né? Isso que ela viu. Né? Não sei por que eu fui tão longe. Mas... Sim. É isso. Obrigada pela pergunta, Fernanda. Eu que agradeço. Bom, agora, acho que a última pergunta, né? Já 9 horas. Do Caio. Caio, você consegue abrir seu microfone? Sim, pode falar. Bom, primeiro, boa noite, gente. Queria dar parabéns à organização, a todo mundo que compôs a mesa mais cedo.
dizer que eu adorei sua fala, Marília, fiquei hiper empolgado aqui. E eu pensei uma questão muito específica, e, na verdade, ouvindo tua resposta agora, tanto a Fernanda quanto o Rafael, fiquei tentado a modificá-la. Mas eu vou resistir a isso no primeiro momento. Eu, dando desconto, porque você mencionou que as mediações entre o Marcus e a Haru iam ficar faltando, né, nessa oportunidade, mas você colocou uma frase que eu achei muito interessante, que foi algo da seguinte natureza: se precisamos de uma outra técnica, precisamos também de uma outra necessidade. E eu achei isso curioso, porque, e você mencionou apenas isso, né, o Marcuse parte da era atômica, e do que das questões que a bomba coloca. E se eu entendi bem o que você colocou a partir da Haru, e eu preciso dizer que eu não saco nada dela, não tenho contato quase que nenhum, eu acho que há um aspecto, por um lado, discursivo, ligado à narração, muito forte, né? Reinventar formas de vida através dessa possibilidade de estabelecer outros discursos. E, enfim, se de um lado há a centralidade das formas de vida, por outro, há uma dimensão de articulação política, de organização, talvez, não sei se dá para colocar nesses termos. Eu só fiquei me perguntando, e aí eu tenho que remeter de volta à questão da era atômica, o quão dependente essa articulação não fica da noção de sobrevivência, o quanto a gente não fica o tempo inteiro tocando nesse tema. E aí, se eu puder colocar uma outra questão muito breve, que aí se refere às perguntas dos colegas, você mencionou o Benjamin, e agora na sua resposta para a Fernanda, você disse quais são as questões que os objetos podem nos colocar. E eu fiquei pensando especificamente na noção de primazia do objeto no Adorno. Até que ponto o Adorno não trata a categoria de totalidade, por exemplo, de uma maneira crítica, como algo a ser superado. E aí sim, olhando para os objetos, entendendo o que neles ainda não foi abarcado por essa totalidade presente, e de repente reinventando um pouco essa abordagem em outros autores. Enfim, obrigado novamente, Marília. Muito obrigada, Caio. Vou começar por esse final. Na verdade, são perguntas bem difíceis. Eu fiquei pensando, para começar, o risco de eu ter falado de modo descuidado essa brincadeira que eu propus para a Fernanda, né? Porque não se trata a pergunta que os objetos nos põem, porque já não tem uma separação tão dada entre o sujeito e o objeto, né? Então, aí a gente entra num campo que é algo muito raro, sobretudo em filosofia, que é a possibilidade de fazer pesquisa como invenção. Sabe? A gente não faz pesquisa como invenção. A gente não inventa narrativas, a gente não testa. A gente não, né, sempre tem que fechar o conceito e a obra, especificar as relações e uma linguagem sempre em terceira pessoa, né? Então, eu aproveito, como eu dou ensino de filosofia na minha aula, a gente testa alguma coisa, eu dou uma disciplina na UFABC, a gente não tem departamento nem curso, é bacharelado interdisciplinar. Eu trabalho uma disciplina com etnografia, por exemplo, a gente vai para os territórios, então... Eu estou constantemente testando isso, mas isso não tem metodologia. No fundo, é uma grande questão que te inquieta, que te lança a fazer isso, né? Então, por isso que eu não acho que tem a ver com a primazia do objeto, porque no caso da Haru, os objetos são muito mais complexos, né? Uma imagem como essa da Gulf Oil, né? Dessa grande empresa, que é uma mulher branca com a mão de um chimpanzé em cima, né? Ela é uma... Não é nenhum objeto, né? É uma imagem com múltiplas, politicamente profunda, que me implica necessariamente como mulher branca acadêmica, né? Então, o tempo inteiro as imagens delas nos devolvem, né? A questão que você pode querer ver ou não. A Haru, nesse sentido, ela se precisa entrar, senão fica na superfície querendo explicar a Haru, tipo... Não vai dar muito conceito de Paraná em Haraway, né? Eu faço isso, que é estratégico. A gente tem um campo de uma comunidade que entende essa linguagem e funciona bem, né? Mas eu acho que não é, nesse caso, não é a primazia do objeto, mas eu não saberia entrar na primazia, eu não lembro mais esse texto do Adorno, faz bastante tempo. Mas tem algo ali que foi meu caminho até a Haraway, eu diria.
na primazia do objeto, justamente, do Adorno, né? É, e aí, quando você traz a questão da narração, né? É, a questão da sobrevivência, a Harari vai dizer assim, ó, tem um filme dela, gente, eu vou dar um link aqui para vocês, é um filme maravilhoso, fizeram com ela, chama... Enfim, é um filme em que ela fala tudo isso e tal. No final, ela vai dizer o seguinte, eu penso que nós não temos muito tempo. Nós temos um pequeno tempo para agir, para fazer a diferença, talvez não seja muito. Depois das consequências que nós provocamos, e que a gente chama de capitalismo, e que isso é um bom nome, diz ela, afinal dá conta de 500 anos de ativismo, né? Nós temos pouco tempo, nós herdamos as consequências, e a pergunta que ela deixa é, nós temos pouco tempo para saber se a paz é possível. Então, sim, a Harari está falando de sobrevivência, o tempo inteiro. Na verdade, para ela nem é mais uma questão, a gente já passou essa fase, acho que nisso você tem razão. A gente fica muito fetichizando a palavra sobrevivência, mas isso são os nossos 500 anos já de história, sobrevivência para quem, né? Ah, isso é uma outra coisa importante para ela. Sempre a pergunta dos discursos dela é quem que eu estou apagando quando eu falo? Né? Ela sempre se põe essa pergunta. Então, eu acho que o livro dela, então, Stand in Trouble, parte dessa noção de que já estamos na discussão, nem precisa mais falar de sobrevivência, já está dado. E aí ela vai trabalhar com muita ficção científica, né? O lance é ficção científica forte para ela. É a fabulação especulativa, mas não que eu vou criar utopias de céu de brigadeiro e mar de limonada, não. É, quais são as histórias que já estão aqui, que ao me conectar eu consigo inventar um outro mundo de possibilidades? Que histórias existem nas ruínas? Isso é muito legal, porque, por sei lá, se a gente... Vamos jogar só entre nós aqui, né? Um dos impasses que eu vejo quando a gente vai pensar, por exemplo, feminismo ou diversas lutas, é que a gente fica bloqueado na dimensão do sofrimento e da violência, sabe? É, se a gente não voltar a falar de possibilidade, de como que as pessoas sobreviveram apesar de tudo, como diz minha amiga Lea Tozzotti, que estava aqui com a gente agora, a gente não tem movimentação, virou discurso totalitário de novo, né? Tem a Tula Pilar, que é uma poetisa de poesia erótica, mulher negra que faleceu em 2019. A Tula escrevia de poema erótico, né? Então, essa força que tem a ver com a sua primeira pergunta, então nós estamos voltando, essas novas necessidades são um nó para o Marcos. Da onde vem? Para ele vem disso. Vem desse impulso vital, vem de tesão, vem da náusea. Da náusea que a colega estava ali com o Bolsonaro. Vem muito do corpo para o Marcos, essas novas necessidades. Vem da revolta dos estudantes, uma revolta que não tem sentido, não tem organização, mas ela é efetiva porque ela mostra que tem um impulso de recusa, a grande recusa para o Marcos é isso, né? Ela vem dessas experiências corporais, né? De resistência, que são formas de outras existências, né? Não é só a resistência no sentido de ficar reagindo, mas que consiga burlar a reação e inventar. A gente está num momento que eu acho que a pandemia traz isso para a gente de um modo tão radical. E às vezes eu sinto que eu não estou conseguindo me mexer porque a gente está tudo conectado, esses cabos trabalhando sem parar e não estamos inventando. Né? Quais são as pessoas fundamentais que eu tinha que me tocar, me conectar agora? Quem está morando sozinho, daria para morar junto? Juntar as pessoas? Né? Todos esses sonhos estão bloqueados por uma noção de normal que seguiu. Né? No começo, os primeiros meses da pandemia, deu aquela desespero, falou, nossa, agora o mundo acabou, agora eu vou pegar minha mala e vou correr para outro lugar, né? De repente, deu 6 meses, está lá conectado, dando aula, participando de reunião, fazendo ata, registro, encaminhando, sabe? Então, tem uma coisa do movimento aí, eu acho que essas novas necessidades do Marcuse, enfim, tem um pouco a ver com isso. Dei um giro, hein, Caio? Obrigada, Thiago. Colocou aqui o link. Eu vou colocar lá no Instagram, no comentário da minha imagem, eu vou colar o link para o filme. Aí quem quiser dar uma olhadinha lá, porque eu não estou com ele aqui fácil.
Senão eu Ótimo, colocar... Marília. Tem... Rê, posso só? Tem uma pergunta que foi feita ali no chat? Tem uma pergunta. É Fernanda. Alguém colocou, se eu poderia falar um pouquinho do Acre, da Fabiola, a experiência do Acre. Sim, claro. Lá no Acre que eu entendi o que é, de fato, a crítica do Marcuse ao capitalismo verde. Assim, né? Quando a Reserva Chico Mendes foi criada numa articulação impressionante entre os povos, entre os seringueiros e os povos indígenas que se encontraram em luta no território nos anos 80. E aí o que acontece depois com quando o Estado chega e estrutura, especialmente no caso ali foi um governo de 20 anos do PT, né? Ali você tem uma desarticulação de movimento social muito séria. Então, quando eu chego lá, Fabiola, a gente vê o que foi um processo de desmonte de lutas históricas. Isso é muito triste, né? E como é que se inviabiliza essas lutas? Você impede que elas tenham condições de continuar vivendo dentro do território. Então, a castanha é um preço baixíssimo, a fábrica da Jontex que estava lá, que os seringueiros pegavam o látex, foi levada embora porque apareceu uma outra fábrica mais barata. Na Austrália, você vai ter um incentivo, no fundo, muito pequeno. O Bolsa Família foi importante para garantir a manutenção, mas não garante a continuidade. Então, a gente viu no Acre o que... A gente viu todo esse sonho e viu também muita dificuldade, né? E a gente conheceu mulheres incríveis. Ai, eu acho que eu estudaria, Fabiola. E eu entendi, talvez eu acho que isso também é outro ponto importante, eu entendi o que significa em locus, em terreno, no território, essa epistemologia racializada da colonização. Você vê ali, né, como é que isso se institui. A oposição moderno, primitivo. Então, você tem no Acre o nordestino com o negro, e você tem o fazendeiro. A gente viu boi para todos os lados. A gente viu terras sendo comidas por máquinas. Né? E a gente viu muitas pessoas de muita esperança, de muita luta, que seguem lá, né? E que inspiram a gente a seguir daqui. Conectar. Quando ela olha para a foto do índio Kayapó com a câmera na mão, a pergunta dela, qual é o lugar de alguém que não está na luta no território para seguir junto na luta? Como que eu posso fazer um discurso que não seja de representar a luta do outro, mas em que eu me implique profundamente numa articulação com epistemológico-política com isso, né? Então, acho que o trabalho com as mulheres seringueiras nos coloca sempre isso, né? A gente não está falando por elas, a gente está trabalhando junto, produzindo os textos juntos, a gente discute as imagens, a gente conecta, faz um Google Meet, no fundo é isso. Hoje em dia a gente segue assim, né? Mas é isso. Eu agradeço a pergunta, eu não queria deixar de falar, porque é um trabalho que realmente nos tira desse ensimesmamento do mundo dos livros e nos coloca numa relação produtiva entre livros, teorias e ação prática no mundo, né? Sem jogar os livros fora, como Renata disse. Concordo plenamente. Acho que era isso. Sim, queria pedir desculpa para a Fabiola, porque eu não tinha visto a pergunta, é você, Marília. E a Fernanda disse que queria fazer um último comentário. É isso, Fernanda? Isso, na verdade é mais uma pergunta, assim, porque quem sou eu para fazer um comentário depois dessa fala e essas falas, enfim. Mas é mais. Primeiro eu queria confirmar qual que era o nome da bactéria que você falou e quem que descobriu a bactéria, que eu queria ir atrás um pouco dessa mulher também, fiquei curiosa. Tá. Eu estou colocando no chat. Tá bom. Ó, o nome da bactéria é a Mixotricha paradoxa. Essa bactéria foi... Vocês vão cair provavelmente no trabalho da Lynn Margulis, que escreveu o livro O Que É Vida, que escreveu O Que É Sexo. Tudo usando... É muito interessante nessa interdisciplinaridade possível com filosofia e biologia.
E acabou de sair uma tradução de um texto da Harari que eu fiz junto com mais duas colegas, saiu domingo, que é Ciborgues e Simbiontes, na revista, essa revista vocês vão pirar, a revista Climacon, a Raquel vai amar essa revista, que é de arte e ecologia, é, Ciborgues e Simbiontes, viver junto na nova ordem mundial, que é um texto dos anos 90, que é a abertura de um catatal desse tamanho, que é o Cyborg Handbook, onde estão os textos dos cientistas, dos engenheiros, dos médicos, ela faz a introdução. Isso aí foi traduzido agora. Então, vê se vocês dão uma chance, se acham no Google, se não, no WhatsApp, no Instagram, meu nome é Mapis, eu acho, mas é fácil de me achar também lá, se precisar. Olá, o Rafa, parceiro querido, já colocou aí. Saudades, Marília. Muita. Eu ia, na verdade, só perguntar uma coisa que talvez não seja breve, né? Mas, enfim, vou usar mesmo assim, que é a questão de que, às vezes, no processo da escrita acadêmica, né, isso falando de experiência própria, eu me sinto muito engessada, assim, eu sinto que eu não consigo explorar um lado que é mais poético, um lado que também não quer se explicar por completo, porque eu não preciso ser entendida por completo e o outro vai me entender de outra maneira também. Então, assim, por que eu tenho que explicar tintim por tintim, sabe? Então, não sei, eu acho que como também moldar um pouco essa escrita acadêmica para ser mais, assumir mais a sua subjetividade, mas também não cair numa zona em que vão falar que o que você está escrevendo não é científico, sabe? Que não é válido, não, enfim. Aí, meu conselho pragmático, mantenha um diário junto com você e tudo que vier de imagens possíveis, de intuições, mas usar de modo sistemático. Diário não é um caderno, não. Tipo, gente, é um diário, ó. Tipo assim, ó. Um diário de peso, que você sente, você pega, dá trabalho, carrega na bolsa, ele pesa. Porque o diário traz uma dimensão material, infinito, da gota de choro que cai na folha e que marca no dia tal, que você vai conseguir retomar. Ele te permite criar um trajeto junto ou paralelamente à pesquisa acadêmica, que é mais dura, que exige uma linguagem mais dura, manter um diário de ideias e que esse diário depois você possa revisitá-lo no momento que você se perdeu da sua própria pesquisa, né? Essa é uma estratégia que eu acho que pode ser muito, muito útil, porque, de fato, acho que é Fernando, né? Fernanda Fabiola era muito... É muito difícil, enfim, depende do orientador topar. Não é simples, porque um trabalho que te engaja numa nova escrita, ele te toma a tua existência. E 2 anos você tem que entregar o mestrado. Tipo, um prazo não dá muito tempo, sabe? Então, foca, faz, mas mantém uma construção de linguagem que é para a tua vida e que em algum momento ela vai sedimentar. Então, um registro dos encontros importantes que você tem, sabe? O Foucault vai chamar das hipomenatas, né? Lá no textinho, a escrita de si dele, que é um pouco essa escrita que é fragmentada, mas que acompanha na construção de uma ideia, né? A Glória Anzaldúa, no livro, no texto Falando em Línguas, Carta para as Mulheres do Terceiro Mundo, que é uma mulher, enfim, trabalhadora na periferia americana e que ela ama escrever. Como é que se escreve? Quando você tem que trampar, cuidar da casa, cuidar das crianças, com pouco acesso à educação, com poucos recursos, né? Então, essa escrita que é vital, não pode perder. Esse é o problema, não pode perder. A tua vida não é escrita acadêmica, essa é uma parte da tua vida. Não deixa a vida ser engolida pela vida acadêmica. Isso é o job, é o trampo. Claro que toma a vida, né? Mas manter espaços de ação que não sejam todos unidimensionais, vamos dizer assim, nessa universidade que é isso. E criar grupos de escrita, juntar pessoas que queiram ler poesia, sei lá. Não faço muito isso também, não há muito tempo, mas é vital.
Eu tenho minha amiga Leia, que estava aqui, ela tem uma caixinha de poesias, que todo dia que ela ia escrever a tese de doutorado dela, ela sorteava um poema de manhã. E era esse poema que permitia a ela fazer aquele respiro e avançar no trabalho. A Leia é um exemplo, a Leia Tozold, de alguém que conseguiu fazer uma tese de doutorado como ela queria, com poesia, num formato próprio. Ela vai contar a experiência dela com os Munduruku, no Tapajós, articulando Franz Fanon, Beatriz Nascimento e Walter Benjamin. O Rafael vai gostar. Então, só ela levou 8 anos para fazer. Deu um trampo. A bolsa acabou, aquela coisa. Que é um pouco o que acontece quando a gente sai um pouco da curva, entende? Se a gente for fazer a tese, tá 2 anos para a bolsa, é aquilo lá. Faz. Fechou, faz o artigo. Mas não deixa a vida virar só isso, né? Esse é o que eu posso dar, assim, da minha experiência. Tem um camarada que tá com uma cara surpresa ali. Eu não consigo ver o nome. Não consigo. Quem fez a abertura do evento hoje? Ah, o Diego. O Diego tava com uma cara assim, ó. O Diego estuda filosofia antiga. Nossa. Bom. Para Marília, não consigo lembrar até agora da pergunta, me perdoa. Minha memória está minha memória está muito ruim. Eu lembro que eu estava muito curiosa. Aí entrou a emoção aqui do panelaço, daí eu perdi, eu estou até agora no panelaço. Me perdoa. Mas parabéns novamente pela palestra, foi tudo lindo. Para todos nós, eu agradeço, Renata. Muito Sim. obrigada por ter insistido, Renata. Não, eu queria te agradecer muitíssimo por ter vindo aqui, por ter falado para a gente. Foi o único. Você realmente tem um pensamento que é singular. Você é... Não conheço ninguém no meio acadêmico que faça o que você faz. E eu só tenho a agradecer, te dizer que eu vou escrever muitos e-mails para você, tenho muitas dúvidas, muitas questões. E é isso, agradecer a todo mundo, falar que semana que vem a SAF continua. Temos palestra da professora Adilbenia. É isso, Fabíola, você está aí? E temos palestra da professora Alexia Bretas e da professora Sueli Ronick na semana que vem. E é isso, boa noite. Essa palestra vai ficar disponível no canal da SAF daqui a alguns dias. E obrigada a todos. Boa noite. Marília. Sigam a gente no YouTube, no Facebook, no Instagram. Todas as redes sociais, e é isso aí. Boa noite, muito obrigada para todo mundo e tamo junto.